Muito boa noite, então, ouvintes da Estúdio 87.7. Estamos iniciando a nossa super transmissão aqui nesta tarde, noite de quarta-feira. Amistoso preparatório ao Campeonato Gaúcho de 2018. Veranópolis e Avenida, um grande jogo que você vai acompanhar com todas as emoções aqui pela Estúdio 87.7, com a nossa super invenção para esse ano aí, que já começou, na verdade, no final do ano passado. Transmissão ao vivo, meu querido. É, estamos aí, ó, via Facebook ali, meu querido. Ali, ó, a galera tá curtindo a gente. E hoje temos aqui comigo, aqui na cabine, que vai, depois de muito tempo que eu não vi essa figura aqui, tá conosco aqui fazendo transmissão ao vivo, conosco pela Estúdio, Vinícius Feltraco. Como é que você tá, meu querido? Como é que você tá nessa tarde e noite, cara? Fazia muito tempo que eu não lhe via, né, cara? Eu também, meu querido. Tu tá de óculos? Desde quando que tu tá de óculos, cara? Cara, é verdade, é um charme. Isso é um charme, na verdade. Sério? Sim, é um charme. Não pode ser verdade isso aí, cara. Sim, é um charme. Tá, eu tiro? Ficou muito ruim? Não, ficou, cara. Tira isso aí, cara. Agora aê, agora o Kid, tá o Kid. Agora voltei. Kid, então um abraço pra ti. Como é que você tá? Feliz ano novo pra todo mundo. Como é que foi seu... Eu vi que você tava bailando por aí, passeando. Rompiu anos bem. Gente, você tava bailando, passeando por aí, visitando vários países, mundo afora. Ah, tava aqui. Né, tava usando aí drogas na Holanda. Drogas, não era eu, cara. Eu tava aqui por aqui, curtindo o chocolatão na beira do mar. E agora voltando aos trabalhos esportivos, depois de, acho que mais de ano que eu não venho aqui comentar um jogo e tal. Olha, fazia muito tempo, cara. Eu não sei nem o que dizer, nesse momento a gente diz boa noite ou boa tarde, será? Depende do seu ponto de vista, né, cara? Aqui, cara, tem um solão aqui, tá rolando até uma peladinha ali, olha que beleza, ó. É, um aquecimento da equipe da Avenida, nós temos aqui a equipe da Avenida, né, com o seu calção e meias verde fosforescente, né, o marca-texto, popular marca-texto, uniforme da Avenida, né, que relativamente é um uniforme bonito até, eu acho, programado na hora do confronto na noite, deve funcionar muito bem isso aí, né, cara? Ninguém se perde em campo. E do outro lado temos a equipe do Veranópolis fazendo aquele trabalho de aquecimento, alongamento. O pessoal da Avenida tá fazendo um mini coletivo aqui, o popular rachão aqui. Estão com vontade, hein? Estão se carneando, tão pessoal, carneando. Aqui, cara, né? Vai ter jogo daqui a pouco. Será que estão sabendo que eles vão jogar daqui a pouco, cara? Eu não sei, acho que eles estão buscando ainda a titularidade. Porque estão se carneando esses rapazes aí. Mas, meu querido Vinícius Feltraco, como é que você está aí esperando o Veranópolis para 2018? Você que também acompanha o VEC há diversos anos, né? Também é um frequentador aqui do Antônio da Vivarina. Exatamente. Né? Curta aqui os jogos do Veranópolis. O que que tu espera para esse ano de 2018? O VEC, que sempre fazendo grandes campanhas do Campeonato Gaúcho, vida ano passado, tivemos aí uma grande campanha no Veranópolis. Ano passado, né, o Veranópolis mais uma vez fez uma excelente campanha, eu acho que esse ano não vai ser diferente.
Acho que o Veranópolis emplaca uma excelente campanha, que se classifica para as finais do gauchão, né? Quarta, semis, enfim. E vai fazer um belíssimo trabalho. O nosso técnico já é conhecido da casa, a gente sabe que ele é um formador de time, né? Tu sabe que eu estava numa comunidade que falava do Internacional e lá estava nessa comunidade que falava do Inter. Lá o pessoal comentava do técnico do Veranópolis, dizendo que era um grande técnico, que buscava bons jogadores, que fazia time bom, que fazia time jogar. E eu acho que eles têm razão, sim. Sempre lembrando que, por muitas vezes, algumas passagens dele aqui por Veranópolis, no primeiro tempo, às vezes, ele dava uma inventadinha, mas no segundo tempo ele corrigia, e corrigia bem, né? Muito bem, esse é o Vini Feltran que está conosco aqui na transmissão. Estamos já transmitindo para você que está ligado aqui no estúdio.fm.br e também no Facebook da Estúdio 87.7. Você confere aí a nossa transmissão. Inclusive, você vai conseguir acompanhar o jogo, né, cara? É uma inovação que a gente teve nos amistosos do VEC, também teve na transmissão aí de alguns jogos do campeonato local, aqui do municipal, também o jogo da Paz, se eu não me engano, foi transmitido também, eu não estava presente pelo esse novo sistema aqui da Estúdio, né? Mas o Campeonato Gaúcho não será transmitido nesse sistema aí. Você que tá acompanhando o jogo agora, tá assistindo de boa, não vai poder assistir os jogos aí por causa dos direitos autorais, né, meu querido? Então não podemos como filmar a partida. É, você não apenas, pode, não pode. Apenas assistirá o pessoal na cabine. O que olha é mais que importante, linda, né? Esses rostos, né, lindos, maravilhosos. Que agora o pessoal nos vê num cantinho na tela, né, cara? Nós estamos lá num cantinho, tem o jogo passando, né, cara? Né? E aí o pessoal vê no cantinho, quer dizer, eu acho que deve estar aberto agora, o Didi me passou a informação que agora ele abriu pra gente aqui. Então no Campeonato Gaúcho vai ser isso aí, vai enxergar a gente aqui num todo, ou seja, não dá pra coçar o nariz, não dá pra enfiar, não dá pra enfiar o dedo no topo do outro, né, aquela história toda, não dá pra mostrar a balota, não dá pra fazer nada. Ainda bem. Nada que pode ser feito aqui nesse horário ao vivo e a cores, né. Mas vamos saudar aqui meu outro companheiro que está conosco chegando agora, adentrou aqui na nossa cabine, meu querido Ricardo Ledur Gotardo. Um bom fim de tarde, boa noite, Ricardo. Tudo jóia aqui, Didi. Tá tudo certo, tudo retorno. Certo. Tudo certo. Ainda estamos adaptando. É um privilégio participar de novo dessa extraviada esportiva com o senhor, com o Tita, com o Nato, toda a galera que vai participar, o Vini aqui também, hoje, que é aquele rodízio de comentaristas, absolutamente divertido. E esse é um ano que vai ser diferente. Obviamente, você já comentaram da transmissão ao vivo e já fui advertido chegando no estádio por alguns dirigentes cuidar com o teor das brincadeiras, especialmente se o teor for alcoólico, né, Kid? Ah, verdade! Verdade, nós temos um caso, comentaremos aí no decorrer da partida, né, um caso no plantel do Veranópolis e aconteceu na última semana, no último final de semana, mais precisamente aí do jogador do Veranópolis, o Rogerinho, que acabou ficando no chilindró, né, cara, né? Eu acho que temos que apelidar o cidadão quando ele entrar. Hoje tá foi poupado, né? Tem informação de que ele foi poupado, não enfrentará hoje o Avenida no amistoso, né? Mas era um jogador que tava vindo jogando entre os titulares do Veranópolis, amistosos aí que o VEC fez preparatórios do Campeonato Gaúcho e acabou cometendo algo, meu querido Vinícius Otraco, fora da lei. Veranópolis, como sempre, com todo ano questões inusitadas, né? Ele foi um fora da lei nesse caso, né? Você, como um bom advogado, sabe o que eu tô dizendo. Ou seja, o cidadão, ele estava fora do ambiente dele, mas como ele como jogador do Veranópolis, ele deve ter um contrato de imagem, que tudo que ele fizer quando ele é jogador do Veranópolis, ou seja, vai atrapalhar o Veranópolis, né? O que tu comenta a situação? Uma situação complicada, não, né? É uma situação complicada, realmente ele estava fora do horário da prestação do serviço dele, né? Que é jogar futebol, treinar, enfim. Mas isso que tu falou é uma realidade. O jogador, ele, quando ele veste a camisa de um time, ele está representando o time não só dentro de campo, mas também fora dele, né? Tem crianças, tem idosos, tem pessoas. E, hoje em dia o jogador de futebol é um... Como é que a gente pode falar? Um criador de opiniões, não é bem isso, mas enfim, né? É uma referência. É uma referência. Então o cara tem que tomar cuidado, tem que se cuidar, tem que dar um bom exemplo. Infelizmente aconteceu isso, mas também não vamos crucificar o cara. Cara, quem nunca também, né? Quem nunca, né? É verdade, isso acontece. Eu que eu digo, já passei por situações parecidas na carona, acabei assistindo esse tipo de situação, não que eu tenha participado ativamente, né? Vocês me conhecem muito bem, a reputação que eu tenho ilibada. Muito bem, né? Mas pra quem não tá um pouco desligado aí, o que aconteceu foi o seguinte, né? O jogador do Veranópolis no final de semana acabou bebendo, acabou pegando a estrada aí e foi pego
os federais. Pela Polícia Rodoviária Federal aí, que faz a guarnição aí da nossa estrada federal, e aí o problema... Deve dar uma chance e faz o sinal aí, tá bom? Encrespou. O problema encrespou, mas o Tita nos chamou lá embaixo, cara, meu querido Tita. Fala, Tita, contigo. Quando tiver Tita fazendo aí, pode tocar ficha aí, hein? Bem, aqui com o presidente Gilberto Generosi, mais o último amistoso, preparação para encarar os vermelhinhos domingo, né, presidente? E aqui nesta, é na quinta? É na quinta-feira, poxa, não, quinta-feira, tô fora, tô desligado, né, mas estão me falando agora que era quinta. Presidente, boa noite, boa tarde, é muito bom ver o senhor novamente aqui nesse estádio que é a nossa casa, né, presidente? É, boa noite a todos. Realmente, já 18 temporadas que a gente aparece por aqui. Mas é sempre uma satisfação, né? Se não fosse, nós estaríamos aqui há todo esse tempo, né? Pelo menos é bastante trabalhoso, bastante preocupante, mas a gente gosta dessa atividade aqui. Presidente, o que o presidente viu até agora dos jogos amistosos, os treinamentos, as estratégias usadas até agora, o VEC está pronto para encarar o gauchão? Eu não te diria que pronto, tá? Porque pronto nós vamos estar com o passar dos jogos, né? E todas as equipes que são montadas, assim que nem o Veranópolis, e até equipes que vêm treinando com essa parada que dá, vai 2-3 jogos para oficiais para chegar no seu 100%, até fisicamente. Mas o que eu posso te dizer é que a qualidade do grupo, ela é melhor, ela é superior à qualidade do grupo do ano passado. Isso aí não tem nem dúvida. Tudo encaixando, a preparação física encaixando, não havendo lesões, eu tenho certeza que nós vamos, pelo menos, jogar mais bonito, mais ofensivo, mais vamos chegar mais do que nós chegamos na temporada passada. E já foi bom, nós ficamos em sexto lugar no Campeonato Gaúcho. Então eu estou levando muita fé, Julinho trabalhando muito, Valdemar a gente sabe da sua capacidade. E o grupo, como eu já falei, é um grupo de maior qualidade do que o do ano passado. Quanto, presidente, quanto a torcida, o torcedor, a venda das banquetas, a venda da arquibancada, do pacote, do mais, está contente da direção ou ainda deixa a desejar, como geralmente deixa a desejar? O que o torcedor está comparecendo ou não está comparecendo ainda? É, se nós formos analisar pelo que vem acontecendo nos últimos anos, sempre deixou a desejar. Eu sempre achei que nós teríamos que vender um pouco mais do pacote, um pouco mais das banquetas, um pouco mais das cadeiras. Mas falei com a menina que está lá, com a Dani, que ela que está cuidando dessa parte, ela disse que hoje foi muita gente lá no estádio para fazer aquisição. Tu vê que nós estamos no último amistoso, nós temos mais um jogo com o Inter, e mais 2-3 dias ali de intervalo para nós fazermos o nosso jogo em casa. Eu acredito que nós vamos chegar naquilo que a gente projetou. E a torcida, nossa torcida a gente sabe, né? É tudo no último dia, na última hora, inclusive nos dias dos jogos aqui, chegam com 5 minutos de jogo já transcorrendo. E eu sempre levei fé, porque a nossa torcida é de fé, nossa torcida vem, a nossa torcida comparece, a nossa torcida até é um destaque onde a gente fala nas emissoras, pelo tamanho da cidade, pelo percentual de torcedores que vêm ao estádio. E a gente espera que esse ano não seja diferente e que a gente consiga colocar um percentual a mais, aquelas pessoas que ficam em dúvida, venham, com certeza nós vamos fazer um bom campeonato. Presidente, o presidente sabe, no longo dos 18 anos que o presidente acabou de falar que está em atividade aqui no Veranópolis, de que nós da Rádio Estúdio somos uma emissora que não se mete em polêmica, procura deixar passar batido coisas que de repente se criam polêmica. Nosso negócio dentro do Esporte Clube Veranópolis, do Veranópolis Esporte Clube Recreativo e Cultural, é simplesmente torcer pro VEC e ajudar o VEC sempre que for necessário. Mas o zunzum que aconteceu no caso Rogerinho, eu até não ia tocar nesse assunto, presidente, mas hoje, meio-dia, assistindo a RBS TV, a apresentadora do esporte foi taxativa, né, que o Veranópolis ia fazer amistoso com a Avenida, e estava desfalcado o Rogerinho por A, B, C e tal. A posição da direção quanto a isso, se é que a direção tomou uma posição ou deixou o caso, o problema é dele, ele que resolve os problemas, o importante é que ele desempenhe o papel dele dentro de campo. Não é essa a questão do Veranópolis, da direção,
ou existe alguma, a direção toma alguma posição nisso? Não, o ocorrido foi dado uma ênfase maior do que deveria ter sido dada, porque é um jogador para o Veranópolis. Um tempo atrás aí aconteceu com um jogador que foi o melhor jogador da Copa agora disputada ali, do Grêmio, que não deu toda essa repercussão. Nenhuma emissora ligou no ar para pedir para o presidente do Grêmio o que tinha acontecido. Para mim ligaram. Mas assim, eu não quero polemizar, eu quero acalmar. Posição do Veranópolis com o Rogerinho. Foi uma postura dele no descanso dele, não deveria ter feito, fez, nos foge qualquer situação do Veranópolis tomar uma posição quanto a isso. Foi ele que fez. Ele vai se haver com a justiça agora, ele esteve no presídio, o Veranópolis foi lá, pagou com o dinheiro dele, nós vamos descontar esse valor do salário dele, tiramos ele de onde ele se encontrava e colocamos ele à disposição da comissão técnica, porque não é intenção do Veranópolis dispensar o jogador. Dentro de campo ele vinha se comportando, ele nunca atrasou um minuto do treino, ele sempre veio, ele sempre treinou, há um crescimento, isso nós falamos com a comissão técnica, ele teve um crescimento de quando ele chegou pro dia, pro último treino que ele teve, então não tem por que o Veranópolis dispensar o jogador. Eu sei, vai ter muita crítica, vai ter pessoas que vão dizer que nós tínhamos que dispensar e vai ter pessoas que dizem que nós estamos certos. A posição do Veranópolis, do Wilson Roncato, do Gilberto Generosi foi essa: manter o jogador. É claro que ele teve uma conversa, ele vai ter uma conversa, ele vai ter uma consequência dentro do clube, na área da direção. Lá dentro de campo, ele vai ter só apoio do Julinho, nosso, do Ademir, do Tampinha, porque nós queremos que ele desenvolva o futebol dele, que nós vamos colher frutos em cima dessa situação que ele criou. Porque ele está bastante abalado, ele está muito envergonhado, e eu tenho certeza, e falei para ele, eu quero que tu me retribua lá dentro de campo. E tenho certeza que ele vai retribuir, porque qualidade técnica ele tem para fazer isso. Foi o que eu, no início, falei para o presidente. A gente não quer polemizar. Isso foi muito interessante, eu acho que é muito importante que o torcedor, que é ouvinte da estúdio, saiba através das palavras do presidente, porque como a gente sabe, o papo ele rola e aí aumenta, uns inventa, outros aumenta, por aí, né, presidente? Mas eu fiz questão disso para que o ouvinte da estúdio, o torcedor do VEC, fique ciente da posição da direção. Essa é a nossa posição, até te agradeço, porque nós não temos muita chance de nos manifestar. Hoje de manhã, outra rádio também nos deu essa chance, até para a torcida saber o porquê que o Veranópolis está mantendo o jogador. Eu só vou dizer assim, em termos financeiros, mandar embora um jogador dessa qualidade, nessa situação, nós vamos ter que pagar toda a folha dele. Trazer outro jogador, nós vamos pagar talvez o dobro que nós estamos pagando para ele. Vamos ter um jogador aqui que não fez pré-temporada, está sujeito a se machucar no primeiro jogo, como o rendimento dele não vai ser como o rendimento que o Rogerinho tem. Então, pelo lado financeiro, nós estamos assim deixando de gastar 80 mil reais para ter um jogador, talvez, de um nível inferior do que é o Rogerinho. Ele errou, eu não estou aqui botando pano quente em cima de ninguém, e muito menos dele, que afeta diretamente toda essa polêmica aí. Ele errou, ele foi mal, ele se passou, prova que ele foi levado para onde ele foi levado, só que agora passou, ele estava de folga, foi um excesso, isso pode acontecer comigo, pode acontecer contigo, porque agora todo mundo deve saber que houve uma mudança da lei. Você está alcoolizado, foi pego, não tem mais a fiança, aquela que tu pagava lá na delegacia. Essa fiança ela vai ser paga No dia seguinte, quando abrir o fórum, tem que passar pelo fórum, tem que pagar um boleto que sai lá do fórum e a liberdade é feita lá pelo fórum. Então, quem tenha o hábito de tomar sua cerveja e andar pela federal, tem que cuidar, porque se for pego no bafômetro, vai ser essa situação ali. Não é o Rogerinho, o jogador do Veranópolis. É todo mundo. Ele foi mais um. E assim, com mais rigor do que era até 31 de dezembro, porque a lei mudou. Tem muita gente que não sabe que a lei mudou. A lei mudou e foi aplicada. Foi aplicada e ele, infelizmente, foi um dos primeiros que foi pego. Ruim para ele, vai responder o processo,
já teve esse prejuízo aí financeiro que ele vai pagar, e esse processo vai vir, ele vai ter que se defender, e quem sabe quantos brasileiros que não são jogadores de futebol que vai acontecer a mesma coisa. Mais uma vez, repetir, se dirigir, não beba, se beber, não dirija, por aí, presidente. Essa que é a questão, e tu sabe que isso aí nos preocupa também? Eu não sou alcoólatra, e tem muita gente que não é alcoólatra, mas eu vou num restaurante até com a minha esposa, com a minha filha, eu tomo vinho, eu tomo cerveja, se eu sair do restaurante e for pego no bafômetro, vai acontecer isso comigo, ou com o cara. Aí os bocudos pegaram o Generoso também. Pegaram o Generoso, ele aprendeu com o jogador aquele, né? Mas assim, nós agora aqui, pôr uma pedra em cima disso, que nem eu disse hoje de manhã, vamos pro jogo e vamos ver como é que nós vamos se sair, e temos condições de fazer um campeonato tão bom ou melhor do que o do ano passado. Presidente, que as suas palavras venham a mostrar, a provar pro torcedor que apareça aqui, que compareça no estádio, que vá procurar sua banqueta, vá procurar sua cadeira, vá procurar sua arquibancada, venha aqui e apoie o Veranópolis, que o Veranópolis está bombando. É verdade, o Veranópolis está bombando, tem uma reforma muito grande aqui no estádio, então o pessoal que venha é para ver também as reformas que estão sendo feitas, e venha conferir aquilo que a gente está fazendo, que para nós o maior incentivo que tem é ver nossa arquibancada cheia. Venham, que não vão se arrepender. Obrigado, presidente, boa sorte, Veranópolis. Kid, presidente Gilberto Generoso, explicando o porquê do caos da polêmica Rogerinho, já está dito, ele falou, e eu fiz questão de perguntar ao presidente, porque a palavra do presidente que prevalece aqui, se ele disse, todo mundo ouviu, quem não ouviu, tá gravado, peça para ouvir de novo, é isso aí, e eu daqui tô dizendo, vai daí, Kid. Muito bem, tá aí o Tita pegando a palavra, então, do presidente Generoso, e agora podia ir com a escalação também, né, o Tita ou o Nato, mas preferência o Tita que fosse com a escalação do Vec seria melhor, né. Mas já que ele vai ficar se coordenando aí por enquanto, o Tita, até nós começarmos aqui de fato a transmissão, vamos tocando aqui, né, cara, com as palavras do presidente Generoso. A equipe da Avenida já está em campo, faltando 5 minutinhos aí para começar a partida. A arbitragem também entrou no gramado agora, né? Então, dentro de instantes teremos o início da partida, esperamos apenas a confirmação aí. Estamos com um pequeno delay aqui no nosso retorno. O Tito Nato acabam não nos ouvindo, né, cara? Mas na sequência aí sim conseguirão nos passar as escalações das duas equipes aí que vão começar esse jogo, né? O Vec vem para campo na sequência. Meu querido Ricardo Ledur Gotardo, esclarecido o problema do Rogerinho aí, ou tem algo mais a declarar? Não, aparentemente está esclarecido, e até a abordagem do presidente foi muito correta. Assim, tem um lado financeiro, tem um lado da performance de campo que tem que ser privilegiada, apesar da questão da imagem que tem que ser tratada, a resposta tem que vir dentro de campo. E agora ficou uma dívida do jogador para com a torcida, para com a diretoria e todo mundo envolvido no futebol. A imagem do clube será reforçada a partir do momento que começar a ganhar. Porque quem vem assistir futebol, em última análise, o que quer é resultado, não é outra coisa. Muito bem, Ricardinho Ledur Gotardo. Vamos aí, então. Vamos tentar fazer a escalação. Se quiser, eu te passo a escalação do Vec. Nath Sangali, escalação da Avenida. Tudo bem, meu caro Kid, me permita ir rapidamente, que o Veranópolis acaba de entrar em campo. Vou chegar aqui no treinador Fabiano Dades rapidamente, já que o Veranópolis acaba de entrar em campo, para poder fazer um registro com o técnico também da equipe do Avenida. Primeiramente, boa noite, bem-vindo aqui a Veranópolis, Fabiano. Como é que você projeta, como é que você planejou sua equipe do Avenida para esse quinto, né? Tirando o jogo treino, amistoso, depois tem mais um contra o Grêmio ainda para fechar a preparação para a estreia do Campeonato Gaúcho contra o São Paulo fora de casa. Boa noite. Boa noite, satisfação estar em Veranópolis. Projeto dentro daquilo que a gente vem fazendo, principalmente visando a estreia, né? Então, praticamente todos os jogos que a gente jogou, a gente testou alguma situação, alguma ideia para o campeonato, mas esses dois últimos aí a gente deu um enfoque maior na questão da estreia. Então a gente sabe que a competição, ela tem dois times que são exceção, que são Grêmio e Inter, a dupla Grenal é muito forte, e que os demais vão estar dentro de um equilíbrio. E a gente projeta buscar uma das vagas e respeita muito todos os nossos adversários. Terceira temporada consecutiva à frente aí do clube de Santa Cruz do Sul e subindo agora da divisão de acesso, né? Que fazer, já que nos últimos anos a equipe do Avenida teve alguns acessos, mas também algumas quedas nos últimos anos. O que fazer especialmente para se manter depois de mais um acesso e você pela terceira temporada consecutiva à frente do Avenida? Eu acredito que cada ano a Avenida evoluiu, né? E que deva ter aprendido
com os erros, né, o que não fazer. Então a gente tem que focar naquelas situações de, principalmente de organização, de planejamento. A gente fez isso logo após o acesso, focamos muito na formatação do elenco. E eu acredito que esse é um dos pontos principais, né, que a gente deve consolidar uma equipe. É planejamento e organização. E eu acredito que o Avenida esse ano vai vir para ficar. Obrigado e um bom jogo, Fabiano. Valeu. Fabiano Dides, técnico da equipe do Avenida, vai lá porque a bola vai rolar, Kid. Muito bem, né, cara? Muito bem. A bola vai começar aqui a partida na sequência aqui entre Veranópolis e Avenida, meu querido Vinícius Feltraco. Tem algo a declarar aí? Kid, com a equipe do Avenida. Começou! Boa sorte, Veranópolis. Muito bem, muito bem. Nato Sangali. Eu notei a equipe do Avenida, que vem com camisa 1, Rodrigo, 2 é João Neto, 3 Luiz Henrique, 4 é Yuri, camisa número 6 Roger, 5 Toto, 8 Fidelis, 10 Diego Torres, 7 é o Helder, 9 Riantoni e também tem o camisa número 11 Ayrton. Repito pra você, 1 Rodrigo, 2 João Neto, 3 Luiz Henrique, 4 Yuri, 6 Roger, 5 Toto, 8 Fidelis, 10 Diego Torres, 7 Helder, 9 Riantoni e 11 Ayrton é a equipe de Fabiano Dides. Muito bem, tá aí o Renato Sangali comentando então, passando a escalação da equipe do Avenida, que vem tocando a bola no meio de campo, a equipe do Avenida, hein? Vem trabalhando essa bola aí com a defesa da equipe do Avenida, com o João Neto, começando tudo lá atrás. É o Avenida mandando a bola para o campo de ataque. Despacha a equipe do Veranópolis aí agora. Muito bem, meu querido Ricardinho Leandro Gotardo aí, o que que tu achou desse time, dessa camisa do Avenida, essa cor aí, cara? Tá bonita, né? Coisa bonita, um verde-limão, ainda mais para uma partida noturno, tem tudo a ver, fica fácil de visualizar, de acompanhar, mas a grande inovação que a gente espera para esse ano, Kid, é que o Veranópolis jogue com 11 jogadores, apesar de parecer óbvio, a temporada anterior, do ano passado, acabou faltando o centroavante, que foi quem dominou. Agora, só para cortando o embalo, estamos ao vivo no 87.7, Kid, para todo o planeta, então... Boa noite! Opa, pessoal! Agora, continuando o comentário que estava fazendo, esse ano o Veranópolis vai ter a oportunidade e tem a obrigação de jogar com 11 atletas. Ano passado passou quase todo o campeonato gaúcho, faltando um centroavante decisivo, esperamos que esse ano tenha, porque, pelo menos na minha opinião, essa é a diferença de qualquer time de futebol. Um centroavante que faça gols e esteja habilitado a levar o time a vitórias. Muito bem, meu querido Ricardo Leandro Gotardo. Agora sim, Tita, contigo, né? Escalação no VEC, vamos lá. Vamos lá, rapidinho. Camisa 1 para Reinaldo. Camisa número 1 do VEC, Reinaldo. 2, Felipe Mattioni. 2 para Felipe Mattioni. 3, Rafael Bonfim, o capitão da equipe. Tem quantos Rafael no time? Tem, depois tem outro aí. Tá bom, Rafael Bonfim é o 3. 4, Léo D'Agostini. 4 para... Mas não tem. Como? Não tem outro, não. 4 para Léo D'Agostini. 6, Romano. 6 para Romano. 5, Fabrício. 5, Fabrício. 7, Bertotto. 7 para Bertotto. 8, Jair. 8 para Jair. 10, Thales Cunha. 10 para o Thales Cunha. 11, Matheus. Estavam querendo centroavante. Vamos ver se o Matheus é centroavante. 11 para Matheus. E 11, Gabriel Silva. Não, peraí, tu falou 11 duas vezes. Não, 9, Matheus. 9, Matheus. Centroavante. E 11? Gabriel Silva. 11, Gabriel Silva. Esse é o time do Julinho Camargo. Muito bem, tá aí o time do VEC escalado, então, rolando a bola aqui, já vamos chegando à marca de 3 minutos desse primeiro tempo, o Veranópolis vai tocando a bola no meio de campo, hein? Vem procurando a subida, com o Bertotto, tentou fazer o lançamento, procurava o Jair, afasta a equipe do Avenida tirando perigo. Nato, me confirma aí, Nato, camisa número 4 do Avenida é Yuri. Isso, Yuri. E Yuri, e o camisa número 11? 11 é o Ayrton. 11 é Ayrton. O Ayrton. Que não é o Pértile. Muito bem, então. 11 é o Ayrton e o 5 é o Toto, é isso, né, Nato? Isso aí, isso Toto aí. Toto e Balaca, né? Toto e Balaca. Popular dupla aí que toca muito nos bailes aqui de Veranópolis, né? Inclusive, muito bem. Inclusive o Toto tá em campo, mas o Balaca é desfalque, né? Balaca é desfalque, bem lembrado, né? Tem falta o Veranópolis pelo lado direito do campo de ataque. Agora vamos para a cobrança. A equipe do Veranópolis, quem vem é o Romano pra bola, hein? Camisa número 6, Romano, que vem pra bola. Tensão para o levantamento pra área. Arbitragem vai lá, ajeitando a barreira.
São jogados os 4 minutos do primeiro tempo. Autoriza a arbitragem, meteu o Romano, a bola no meio do pagode, corta a equipe da Avenida tirando perigo. Afasta a bola de trás, voltou pro Romano. Ele vai arriscar daí, bate na defesa, tira de bicicleta a defesa. Vai afastando o perigo a equipe da Avenida agora. E se acabaram se enroscando os jogadores aí, hein? Começou um bate-boca aí, o cara chamou o outro disso, o outro chamou aquilo. Começaram a se encher de nome no Sangalo. O que aconteceu aí, meu? É o Toto e o Romano, né? Um acabou dizendo que o outro foi na mamada, acabou deixando o pé aqui, o pé dali, então já fechou a rosca por aí. Uma arbitragem que é de Fabinho, direto de Bento Gonçalves pra Veranópolis, já chegou acalmando tudo aí, agora vai se acalmando também a galera, mas Romano e Toto já a primeira bronca na informação, meu querido Pravuelma, construtora e incorporadora. Muito bem. Lanches Esplendor. No final de semana e feriados, promova um programa diferente para sua família. Encomende seu delicioso frango assado com maionese, polenta, saladas e farofa. Durante a semana, faça seu pedido de X ao Bauru lá no Lanches Esplendor, que fica na Avenida Oswaldo Aranha 457, em frente ao Super Santa Clara. Ou teleentrega em fones 996469862 ou 996439726. Lanches Esplendor no almoço, jantar ou em qualquer hora do dia. O jogo tá parado, hein? Tá parado porque tem jogador da Avenida caído lá. Quem é que tá caído, Nato? Zagueirão Luiz Henrique, camisa número 3. Luiz Henrique tá caído aí. Luiz Henrique, que também pode ser conhecido como Ping. Ping, irmão do Recha. Será que seria ele? Eu acho que não, né? Acho que não é ele não, né? Mas o jogo tá parado, teve aí um princípio de enrosco, pra falar a verdade. Acabou não dando nada, né? Nesse lance aí, mas a bola tá parada aí, primeiros minutos. Vamos chegando na marca aí de 6 do primeiro tempo, 0-0, Vec Avenida. O que que tu achou dessa escalação do Veranópolis aí, meu querido Vinícius Feltrá? Conhecia os jogadores do Vec aí? Alguns nomes conhecidos, né? É, alguns nomes já são de várias temporadas aqui no Veranópolis. O Romano, né, o D'Agostini, entre outros. E o Romano mostrou mais uma vez que tem essa vontade de ir pro ataque. Cobrou bem a falta, pegou o rebote e bateu. Confiança, confiança. Muito bem, tá rolando a bola de novo aqui para esse jogo aqui de amistoso entre Veranópolis e Avenida, preparatório Campeonato Gaúcho 2018. Avenida começando a bola com o Yuri, vai rolando de lado, procurando o Luiz Henrique, vai tocando a bola a equipe da Avenida. A Avenida com um verde fosforescente aí, cara, um verde limão, cara, marca texto total, cara. Lembra um pouco uma camiseta que a Chapecoense fez um tempo atrás aí, a equipe da Avenida, com os detalhes em verde escuro, mas a Avenida tem o tradicional verde musgo, né, aquela cor da Avenida. Eu não sabia que era esse verde, assim, meio... Eu não vou dizer a palavra boiola, porque fica chato, né? É uma camiseta levidenciator e fluorescente. É uma camiseta que tá adepta a todas as cores, né, cara, né? Porque tu consegue... Boa noite! Refletindo no escuro algumas cores também, né, cara? E vai escurecendo, vai ficar mais claro ainda essa camiseta. Tá me ardendo tudo aqui já, né, rapaz? Quero lembrar que vocês têm uma grande audiência também lá. Qual é a cidade do Avenida mesmo? Santa Cruz. Santa Cruz, exatamente. O pessoal de Santa Cruz já tá ligado, hein? Que maravilha, cara. Abraço pra Santa Cruz, hein? Vocês vão ser xingados aí, dependendo dos comentários. Tem que deixar claro pra esse pessoal que aqui é uma transmissão isenta. Com humor. Com isenta, humor. Isenta, exato, né? É. Nossa transmissão é isentíssima, né, cara? Mas uma boa noite a todos vocês. Um abraço pra galera do Avenida que tá curtindo aqui, a Avenida, que é o rival do Santa Cruz, né, cara? Os dois times lá de Santa Cruz do Sul, né? O Santa Cruz também, que já teve alguns embates com o Veranópolis, né? Inclusive, eu me lembro de um jogo que eu fui pra Santa Cruz e o Veranópolis jogar, foi... O Veranópolis ganhou lá, bonito aquele jogo lá, se classificou pra uma fase seguinte do Campeonato Gaúcho e não lembro o que era, semifinal, quase final, não lembro o que era. E tu apanhou lá, rapaz? Não apanhei, Nato Sangai, não apanhei, não. Mas teve, eu fui assistir um jogo lá também, que o Veranópolis perdeu uma partida lá, e aí sim, aí foi complicado. Aí nós tivemos uma manifestação de torcida, parecia torcida organizada, cara, ficamos batendo na porta do vestiário do VEC, dizendo vergonha, queremos jogador. Gás de pimenta. Nossa, foi uma loucura, cara. Foi uma loucura, mas vamos lá, vamos pro jogo, hein? Rola a bola aqui, Avenida com a bola, lançamento para o campo de ataque, procurava o João Neto, dizemos na equipe do Veranópolis, volta pra ele, João Neto no meio, limpou o lance, trocando pro Toto aí, o Toto agora rola a bola, toca de lado para o Luiz Henrique, agora para o Yuri, abrindo aqui na esquerda para o Roger procura o campo de ataque, já achou aí o Diego Torres, ele tenta fazer o passe pro Riantoni, a bola acabou correndo demais, vai apenas para a defesa do arqueiro Reinaldo, Riantoni, Nato Sangalli é aquele que passou em 793 times, né? Exato, ele mesmo, inclusive já vestiu as cores do Avenida e tá de volta o periquito de Santa Cruz do Sul. Cara, o Riantoni, acho que ele só não jogou no Veranópolis, né, cara? Porque ele jogou em todos os times do Rio Grande do Sul, né? Que loucura esse camisa. E o Riantoni
Charo também é outro, não tá na Avenida, mas também já passou por 490 clubes do Rio Grande. É verdade, Charo é outro nome, né? Olha a bola, equipe do Veranópolis, dominou, bonito. Faz jogada aí no meio. É o garotinho, hein, cara? O Bertotto limpou, não foi ele não, foi o camisa 10 que fez, mas foi o Thales Cunha. Falta. Tocou agora a bola no meio, pintou a jogada, fez a falta e agora sim foi em cima dele, né, Nato? Agora sim, Kid. Fabrício, Thales Cunha e aí o Bertotto que foi quem sofreu a falta, ou melhor... Matheus Lagoa, meu querido, Matheus Lagoa foi quem sofreu a falta, mas uma belíssima triangulação aí do Veranópolis, jogada combinada, boas fintas aí dos jogadores ofensivos do VEC, e aí tomou um rapo o Matheus Lagoa, olha a falta perigosíssima, tem meio time do Veranópolis pra cobrar. Erva mate cristalina de Erechim para o mundo, tem erva mate cristalina Tato, também conosco aqui na transmissão, fala Didio. Só lembrando que esse microfone que tá usando aí, ele demora um pouco pra ligar, tá? Lembra disso. Certo, certo, tudo certo. Então, Nato Sangalha, você por favor aí, fica antenado, você... Preveja quando você vai falar. Isso, isso. Faz uma previsão. Primeira mijada. Tem falta pro Veranópolis, hein? Quem sabe agora o gol. Tem dois jogadores da bola aí. É o Romano e mais quem, Nato? É Romano e também tem Felipe Maccioni. Vamos lá, autoriza a arbitragem. Partiu Maccioni, meteu a bola, explodiu na barreira. Essa bola agora acabou afastando, sobrando aí pro goleiro da equipe da Avenida. Demorou uma eternidade pra chutar a bola agora o arqueiro Rodrigo. Nossa, velho, parecia que tava de calça jeans correndo nessa bola, tio. Calça jeans molhada, hein? Mas o que que é isso? Nato Sangalli quase se complicou, o arqueiro da Avenida. É, tava querendo entregar o ouro, rapaz, no início, né, cara? Bom pra equipe do Avenida e pro torcedor da equipe do Periquito que não entregou, né? Mas ganhou lateral ainda, mas Veranópolis já recuperou posse de bola aqui de... Brunoni Tintas, cor e qualidade em tintas na José Montari 821, fone 3441-7962, Brunoni Tintas. Lateral para o Veranópolis com o Felipe Maccioni, hein? Quem diria? Felipe Maccioni. Você deve estar se perguntando, é aquele rapaz que tava no Grêmio, foi pro Milan? É esse mesmo, cara. O cara jogou Champions League, o cara fez parte dos Milan mais fortes aí que tiveram, né, cara, na Itália. E agora tá aqui no Veranópolis, né, cara? Ou seja, o VEC é gigante, meu querido. O VEC não é grande, o VEC é gigante. Vamos, VEC. E lá vem ele, Felipe Maccioni. Recebeu, pintou, cruzamento, Oeste. Pintou, gol do VEC, é gol! Gol do Veranópolis! Eu falava dele, Felipe Maccioni. O rapaz recebeu, era a ponta direita, meteu o cruzamento pro meio da área. E de cabeça o garotinho. Garotinho, meu querido. O William, é isso mesmo? Matheus, né, Nato Sangalli? Matheus Lagoa. Matheus Lagoa acabou mandando pra dentro, fez de cabeça o garotinho. O VEC sai na frente da Avenida. 1-0, Nato! É, acho que praticamente o Veranópolis inteiro tocou nessa bola. Começou aqui atrás, cara, a triangulação não, a troca de passes do Veranópolis começou na defesa, jogada toda trabalhada, virar do jogo do Tacunha, belíssimo pro Felipe Maccioni, e aí o Maccioni acabou cruzando e o Matheus Lagoa de cabeça, botou pro fundo o barbante, olha, acredite se quiser, mas é o primeiro gol do Veranópolis na preparação pro Campeonato Gaúcho, Matheus ganhando a oportunidade e colocando o VEC na frente contra o Avenida. Matheus Lagoa, hein, garotinho, aí se destacou no ano passado, veio da base do VEC, bela jogada, subiu com estilo, né, Vinícius Feltraco, belo gol do VEC, hein? Ah, golaço de cartilha, né, cabeceou pra baixo, pro lado, e que cruzamento, hein? Que cruzamento, tu tá... É tipo um profeta, tava profetizando o cara boca meteu na cabeça santa, do Matheus. Cara, o Felipe Maccioni é um cara que eu me lembro, eu como torcedor do Grêmio, que eu fui torcedor na capital, sou tricolor, sabe disso, né? Todo mundo sabe. Eu apostava muito nesse garoto aí, cara, com uma carreira sensacional. Quando ele saiu do Grêmio, inclusive, fiquei chateado. Tem um grande futebol, o Felipe Maccioni tava meio sumido, né, cara? E quando apareceu no Veranópolis, a gente ficou até meio surpreso, né, cara? Pô, o cara vai jogar no Veranópolis, né? Nada contra o Veranópolis, mas ele tem qualidade para jogar em grandes clubes aí do mundo, né, o Felipe Maccioni. E aí provou pra gente fazendo esse cruzamento sensacional. E lá vem o VEC. Vem com o Thales Cunha, tentou fazer o passe, foi forçado agora o passe. Mas tá ainda na jogada aí o jogador do VEC, que era o Matheus Lagoa, mas ele pegou uma falta anterior, Nato Sangalli. Ah, eu não vi que eu tô indo pra cá me sentar. Tá indo sentar por quê? Por quê? O que deu que vai sentar? Tô cansado, rapaz. Mas o que que é isso, tchê? Mas o que que é isso, Nato Sangalli? Supermercado Frasul, cada vez mais perto de você. Pensou em economia? Super Frasul tem ofertas todos os dias. Pensou em comodidade de localização? Super Frasul tem 783 endereços. É isso mesmo, cara. Você encontra o Frasul no centro, na Palugana, em Pitás Pessoa, Renovação, Medianeira, Valverde, Vila Flores. Também em breve teremos o Super Frasul em sua casa. Teremos um holograma
da Débora, que vai estar lá na sua casa lhe fornecendo produtos, atendentes do Frasul também. Será um aplicativo que o Frasul inventará e você pedirá qualquer coisa via aplicativo, chegará na sua casa em questão de minutos, né, cara? É isso mesmo. É o Super Frasul, cada vez mais perto de você. Meu querido Ricardo Ledur Gotardo, você com aquela opinião abalizada, como é que você vê esses primeiros instantes de quase 15 minutos de Veranópolis 1, Avenida 0? Um jogo preparatório sempre tem umas características peculiares, dentre elas a distância entre os jogadores de um time e outro. A marcação não é tão próxima, não é tão agressiva, ao contrário do que acabou de acontecer, mas de modo geral tem esse espaço para o jogador desenvolver. Então já deu para perceber que o jogador Thales Cunha, camisa 10, tem um nível de habilidade superior, ele tem um jeito de tocar na bola avançado, que o Felipe, o lateral, sim, tem uma capacidade de cruzamento diferenciada, e o que ganhou, ou tá ganhando o jogo para mim até agora, é o centroavante, camisa nova, Matheus Lagoa, fazendo gol, que faz toda a diferença. Vocês sabem que time de futebol, como eu comentei no começo do jogo, com centroavante que faz gol, é diferente e acaba sendo muito mais perigoso e com uma chance de obter resultados melhores dentro de um campeonato. Muito bem, tá aí a opinião do Ricardinho. Eu vi que teve uma falta aqui, teve um cartão amarelo, não consegui ver pra quem que foi o cartão amarelo, acho que foi pro Roger, né, Nato? Ele, camisa 6, lateral esquerdo Roger. Lateral esquerdo Roger, camisa 6 da equipe do Avenida, levou o cartão amarelo. Você ligado aqui no estúdio, hein? O estúdio 87.7, são 15 minutos desse primeiro tempo, tá 1-0 pro Vec. Matione meteu, bela jogada pro Jair, cruzou pro meio da área, corta a equipe do Avenida. Quase pinta o segundo gol do Vec aí, Nato. É o cruzamento do Jair, né, cara? Na belíssima inversão lá do Bertotto pro Matione. O Matione cortou pro meio e colocou na bola pro Jair. Ele ia cruzando e o Matheus Lagoa quem ia fechando. Yuri acabou fazendo o corte providencial. Quase ele marca o segundo do Vec. E a informação é pra Ana Tur. Lá vem a equipe da Vinda com o Ayrton. Caiu no centro do gramado. Fez o toque antes. O Ayrton conseguiu fazer o passe aí. Era pro Helder. Acabou desarmando a equipe do Veranópolis que sai lá pela esquerda. Vem avançando com o Romano. Romano faz o passe. Mais avançado e pegando da equipe do Veranópolis que vem subindo. Lá pela esquerda, vem avançando o garotinho, caiu no gramado, nada marca a arbitragem, sai de trás da equipe da Avenida, vem tocando a bola Avenida, com calma, na defesa, com o Luiz Henrique faz o passe no meio, procura a subida aí do Toto agora faz a inversão. O Toto, pra quem não sabe, é um grande baterista dos bailes da vida aqui em Veranópolis, né? Um rapaz que teve uma carreira musical intensa junto com Arlindo Verardo, né, cara? E tocou em várias bandas, como é que eu posso te dizer... De baile social, né, Vinícius Altraco, é isso? Opa, opa, opa! Jantar dançante. Opa, opa, jantar dançante. Além de ter composto dois grandes clássicos da música internacional, África e Rosana, né? Claro. Toto é o mesmo, rapaz. Verdade, dois clássicos, né? Tem um grande guitarrista chamado Steve Lukather. Né, cara? Como é Toto. Que é? Como é que é? Steve Lukather, o nome do guitarrista do Toto, né, cara? Que hoje joga na Avenida. Já foi banda, já foi baterista, já foi tudo. E hoje é o centro médio da equipe do Avenida, o Toto. No intervalo vai ter palhinha de Rosana. Vai ter, certamente. Certamente teremos uma palhinha, né, cara? O Avenida que tá voltando a jogar a divisão, a Série A do Campeonato Gaúcho na Nato Sangali. Teve aí altos e baixos nos últimos anos, subindo e caindo, não nessa ordem consecutivamente. Segura um pouco, eu já te passo tudo, gente. Relaxa, fica tranquilo. Beleza, obrigado então, meu querido, obrigado. Toca a bola a equipe do Veranópolis. No meio de campo, bola com o camisa número 8, que é o Jair. Avança aí, lá vem Jair, hein? Fez o passe pro Matheus Lagoa, vai pintar o segundo ou não? Marcado impedimento aqui. Já enxergava o bandeira que ergueu o seu membro em riste. E aí sim, está marcado impedimento, Nato Sangali. É, mas era uma belíssima enfiada do Jair, né, cara? Pro Matheus, ele ia sair aí na cara do goleirão da Avenida, mas levantou o seu instrumento, o bandeira, marcou a irregularidade, segue 1-0 para a equipe do VEC, a informação é para Belage, Estofados e Móveis Personalizados. Vai rolando a bola a equipe do Avenida, vem tocando de lado, começa tudo atrás aí, vai começando com o Luiz Henrique vai abrindo aqui para o camisa número 4, que é o Yuri. Yuri faz o passe no meio, procura a subida do Toto. Toto vai tentando levar a Avenida para ataque. O Vec vai se fechando, se fecha bem a equipe da Serra. E agora vai tocando de lado a equipe do Avenida. Tentando fazer o passe lá pela direita. Vai tentando subir com o Toto. Viu o avanço do lateral. Veio pro campo de ataque. Chegou lá o Léo D'Agostini. Meu Deus do céu. Abriu a caixa de ferramenta e nada marcou a arbitragem. Levou um come agora o Léo D'Agostini, constrangedor. Fez a falta, tá marcada a falta aí, Tita. É, ele não deu antes a falta do D'Agostini porque tinha levado vantagem. Agora ele travou de verdade mesmo. Daí o rapazinho aquele do apito disse:
Parou! E tá parado e vamos ver, vem bola pra área do Vec. E vai vir bola aí pra área da equipe do Veranópolis. Boff Diesel, serviço garantido, viagem tranquila. Boff Diesel na saída para Bento, fone 3441-1699. Tem bola cobrada no segundo pau! Corta a equipe do Veranópolis mandando pra fora o perigo. Foi aí o Rafael Bonfim que mandou de cabeça pra fora, Tita. Foi um cruzamento perigoso esse aí. No cruzamento ela raspou no Mattioli, quase traiu o goleiro, mas chegou o zagueiro, meteu lá pra lateral, escanteio que o Avenida cobra. Vamos chegando na marca de 19:30 nesse primeiro tempo, tá 1-0 pra equipe do Veranópolis, em gol dele. Matheus Lagoa, o garotinho da equipe do Veranópolis. Tem escanteio, hein? Lá vem a Avenida, agora a arbitragem para, porque tem um cara se enfiando o dedo no rabo lá dentro da área. Não, não é isso, vai entrar outro cidadão aí. Teve um jogador que estava sentindo. Mas tem escanteio para Avenida. Cruzamento para no primeiro pau. Corta a equipe do Veranópolis com o Léo D'Agostini. Vai apostar a corrida com ele. Aí o jogador que é o Matheus Lagoa. Acabou fazendo falta no adversário. Marcou a arbitragem. A falta marcada em cima do jogador Ayrton da equipe do Avenida, né? Já marcada essa falta aí. Vai cobrar aí o Diego Torres, camisa número 10. A arbitragem já autorizou. Ele vai esperar o pessoal ir para a área. Vai meter para dentro aí o jogador, hein? Vai botar lá dentro essa bola. Vem nova bola aérea aí. Contra a defesa do Veranópolis. Autoriza a arbitragem, Diego Torres partiu perna direita, meteu no meio do pagode, Reinaldo de soco, saiu meio mal, afastou a zaga do Vec, voltou pra Avenida, chegou de primeira chutando, bateu pra fora! Era o chute do João Neto aí, Tita. Quase que ele pega aí o Reinaldo aí de calça curta, né? Saiu meio mal o goleiro do Vec. Ele chegou, meteu o sapato, pegou bem no peito da unha e ela subiu! Pra sorte do Veranópolis, pra fora a linha de fundo, 1-0 pro Vec. Belacho Estofados, imóveis personalizados, lá você encontra os tradicionais estofados aliados, a linha de imóveis sob medida, além de uma linha de complementos para a sua casa, é isso mesmo, na Belacho Estofados, imóveis personalizados. Vamos chegando aí a conferir o tempo e placar no futebol da estúdio. Jogar nos 21 minutos desse primeiro tempo, 1 para o Veranópolis, 0 para o Avenida. O Didi provavelmente foi no banheiro, porque faltou efeitinho especial do tempo, né, Kid? Não, na verdade ele não tá na cabine, não tá no estúdio pra fazer o efeito, né? Especial. Tô comandando a câmera aqui. Hoje ele tá como cinegrafista, né? Exatamente, cara? Exatamente. Então, ele não tem como fazer o pilantrão esportivo, logo quando tu olhar é tu que vai fazer, né? Inventa alguma história, tu vai ter que fazer. Eu tenho que usar minha voz agudíssima para fazer o efeito especial. O efeito, né? E depois os comentários do efeito. Mas sem problema nenhum, sem problema nenhum. Queria mandar um abraço pro Lucas Mossi, que está acompanhando a transmissão da estúdio pelo Facebook, pela rádio e também na televisão. Ele botou pelo Chromecast na TV da sala para ficar assistindo nós dois, junto ele e a esposa. Que maravilha! Coisa bonita, né? Coisa bonita. Matione dominou na caixa do Catar, perdeu o lance aí pro Ayrton, depois o Ayrton saiu com bola e tudo. Vai, Didio. Já que tu falou em plantão, deixa eu dar uma notícia aqui. Não é oficial ainda, mas nós temos uma informação de ouvinte aqui que ocorreu um acidente na Serra dos Andes envolvendo 3 veículos, tá? Parece que o trânsito tá parado lá. Nós vamos confirmar essa informação na sequência e a gente traz ela oficializada. Muito bem, ficamos aí aguardando essa notícia aí. Lá vem o Vec com o Jair. Fez o passe por elevação, acabou tocando errado, pediu na frente aí o jogador da equipe do Vec, que era o Romano, ele acabou fazendo o passe errado. A bola foi tranquila para a defesa do arqueiro do Avenida, Nato Sangali. É isso aí, cara. É isso aí. O Romano, né? Tentou a tabela aí com o Jair, mas o Jair acabou fazendo o lançamento. O toquezinho por cima aí muito forte foi nas mãos do Rodrigo, que inteligentemente interceptou e evitou aí o que seria, quem sabe, o segundo gol do Vec. Mas olha aqui, Kid Sangali. Avenida. Vamos lá, então. Subiu em 2008, caiu em 2010. Subiu em 2011, caiu em 2012. E subiu em 2014, caiu em 2015. E agora sobe novamente, né? No ano 2017, ano passado. E quem sabe pode cair de novo esse ano. Quem sabe não? Vamos aguardar, Kid. É um sobe e desce aí da equipe da Avenida, né, cara? Inclusive, nós temos torcedores aqui, ó. Torcedor da raça Pentacolor, que estão aqui no muro aqui. Já que nós temos uma filmagem, gente, depois pega esses caras aqui, ó. Tá aqui atrás, ó. Tá aqui atrás, esse jaguar aí, tá aqui, ó, rapaz, em cima da mureta. E vai cair esse muro! Vai cair esse muro, rapaz! Pô, cara, o cara não pode pagar vintão pra vir ver o jogo, cara? Que é isso? Que sacanagem, Nato Sangali. Quem é que tá aí? Aqui, ó. Pega aqui, quem é que é o cidadão lá? Quem é que é? Ó. Tá agora, na câmera aí, tá na agora câmera. Agora Nato Sangali tocou na bola. Que doença. Tá lá os caras lá, ó. Quem é que China, é? China, Nardino, estão tudo lá curtindo. Ah, é o Mandiolinho? Mandiolinho, meu querido. Grande abraço, Mandiolinho, tá aí curtindo, salve pra ele, né, cara? Deixa eu ver aqui, ó, deixa eu abrir o nosso link do Facebook pra ver quem é que tá mandando seu alô aqui. Temos aqui
Deixa eu ver aqui, tem o nosso querido Capelari, né? Tá sempre curtindo. Tem a Vera Rosane Soletti, tá curtindo. Tem Lourdes Domeneghini, que era dia de Chapecó. Adilson Fávero, Fausto Moraes em Blumenau curtindo, Ricardo Oliveira Andrade, o Wilson Chikoski também tá curtindo, mandando abraço lá em Santa Catarina, hein, cara, que maravilha, tá de balaca esse homem, cara, todo mundo em Santa Catarina, né, cara, todo mundo o curtindo uma praia. O Fausto, né? Moraes é o pai do Balaquinha, né, velho? Ah, é? Claro! Então, Balacão? É o Balacão Moraes! Você é o Balacão que tá curtindo conosco, grande abraço, então, cara, pro pai daquele cidadão, né, cara? Muito bem. Vamos seguindo com o jogo aqui, porque o jogo parou, teve uma falta, eu não sei o que aconteceu. Tu tava olhando pro campo, Tita, o que que deu? Eu sei que... Eu tava olhando lá e deu uma estroçada lá, aquele cara levou um pau antes, o juiz não deu nada, ele foi lá, se vingou e deu no meio, falta marcada e já cobrada. 25 no primeiro tempo, hein? Anatur, a solução amiga e transportes de pessoas na Duque de Caxias, 137, Bairro Valverde, você encontra a Anatur, ligue 3441-5243, faça seu orçamento, viagens a passeio, a negócio, você fala com a Anatur Transportes. Toca a bola, a equipe da Avenida, no meio, com o jogador que é o Diego Torres, tentou fazer o passe pro Helder, tentou meter um chapéu, acabou perdendo a bola, recupera o Veranópolis aí, no lance era o Bertotto, no lance acabou cometendo a falta, tem falta pra equipe da Avenida, já cobrado, consegue se livrar do lance, o jogador da equipe da Avenida abrindo atrás para o Yuri, Yuri faz o passe na frente, procura a subida aí do Diego Torres, tem que voltar o jogo, o Vec tá fechadinho, marcando bem. O Yuri faz o passe de lado para o Luiz Henrique. Toca a bola a equipe da Avenida. Agora recua um pouco mais procurando a subida do arqueiro que é o Rodrigo. Rodrigo faz a abertura para o Yuri. Yuri toca de lado procurando a subida do Roger. Roger recebe, não tem quem tocar. Fica voltando o jogo, vai tocando bola na defesa da equipe da Avenida, deixando o tempo passar. O Vec tá vencendo. Tá 1-0 pro Bentacolor nesse amistoso preparatório ao Gauchão 2018. O Vec que estreia semana que vem, hein? No meio de semana tem Vec Inter. Jogo lá no Beira-Rio. Que trocou de horário. Trocou de que hora que ficou o jogo agora? Era às 7h30, 19h30, agora é às 21h, Kid. Portanto, terá a primeira quinta-feira do Estúdio Esportes projetando Internacional e Veranópolis. Quinta-feira que vem, hein? Tem Vec Inter, Inter e Vec lá no Beira-Rio. Vec estreando no Gauchão 2018. Quem sabe metemos um crime de novo, né? Por que não? Dois anos atrás, o Vec, última vez que o Vec foi no Beira-Rio, acabou metendo um crime no Internacional. Foi 2-1, né, cara? Com o gol do... Como é que é o nome do rapaz lá? Zambi. Mazambi, né? Zambi. Ah, não, pensei que era Mazambi. Não, só Zambi. Ah, me esqueci. Lá vem a equipe do Veranópolis com o Jair. Jogou no Inter, Jair. Felipe Matione jogou no Grêmio. Toca a bola, Matione. Faz o passe agora, Matione. Procura a subida do Bertotto. Jogou no Inter também, Bertotto. Faz a abertura na esquerda. Cria do Inter. Inversão pro Romano. Romano de cabeça tentou fazer o passe pro Gabriel Silva. Chega antes da marcação. Caiu no gramado, pediu a falta. Nada marca a arbitragem. Apenas lateral para a equipe do Avenida. Tem mais quem aí, Nato Sangali, com passagem pela dupla Grenal? Me lembra aí? Thales Cunha, né? Internacional. Thales Cunha, é verdade. Thales Cunha. Então temos aí o Jair, o Thales Cunha, o Bertotto do Inter, o Felipe Matione do Grêmio, né? São esses jogadores. E eu não sei se teve algum outro jogador aí que tá jogando no Vec, talvez tenha até tido uma passagem na base dos clubes da dupla Grenal, né? Lembro-me de Léo D'Agostini, falou que teve, iniciou na base do Grêmio, né? É, mas não chegou a subir profissional, né? Não. Esses jogadores que a gente citou já chegaram a jogar jogos profissionais com as equipes que com a dupla Grenal, né? Com certeza. Então são quatro jogadores e destaques da equipe do Veranópolis do Campeonato Gaúcho de 2018. O Avenida vai tocando a bola com o Toto. Toto faz o passe aí no meio. Ô, Nato, me lembra, o Avenida joga com o Vec aqui no Davi Farina ou lá em Santa Cruz? No Campeonato Gaúcho. É, também uma boa pergunta, Kid. Tem que confirmar isso aí, cara, que eu não tô lembrando se o jogo vai ser aqui em Veranópolis ou lá em Santa Cruz. Tem que olhar a tabela, né? Então depois, se alguém puder olhar a tabela e conferir isso aí pra mim, eu agradeço. Toca a bola, a equipe do Avenida, tentou a subida aí, o jogador que era o Helder, caiu, pediu a falta, nada marca a arbitragem, dispara o Vec, Gabriel Silva, puxou na linha de fundo, vem subindo aí a equipe do Veranópolis, na esquerda, fez o passe, agora no meio, não, armou a marcação, vem subindo, a jogada do Vec, pintou o cruzamento, corta a equipe do Avenida, volta para a equipe do Veranópolis com o Romano, daí vai arriscar o chute, pegou mal na bola o Romano, a bola acabou saindo, tranquila para a linha de fundo, apenas tiro de meta para o goleiro da equipe do Avenida, Nato. É, espera melhor o cruzamento, né, Romano, tentou a finalização, completamente desviado, sem perigo algum para a meta defendida pelo Rodrigo, segue 1-0, Pentacolor, informação para Erva Mate Cristaline. Falamos aí de três atletas do Inter e um do Grêmio. Tem também esse Gabriel Silva, né, que de emprestado pelo Flamengo. Ah, verdade. Gabriel Silva emprestado pelo Flamengo. Açougue O Costelão, tudo para seu julgaço que você encontra no Açougue O Costelão. Melhores carnes da região é no Açougue O Costelão. Pensou em churrasco? Lembrou O Costelão, meu querido. Falando nisso, vê se o Atraco vai pagar um costelão quando para nós aí. Pois é, né, tem que marcar esse mês... Mas quem vai pagar é tu. Que é isso, tio?
Tô gostando do Romano e tô gostando do Matheus e do Thales Cunha. Cara, o Veranópolis vai fazer bonito. E o Avenida, que abre o olho. Eu ia dizer que o jogo tá se mostrando. Pode ver que o Tita mal e mal falou no jogo, né, cara? Ou seja, o Avenida mal e mal passou no meio de campo, né, cara? Essa é a realidade, né? Mas assim, essa é uma amostragem que não dá pra ter certeza, porque o Vecchio no ano passado fez amistosos terríveis e fez o Campeonato Gaúcho muito bom. E lá vem o Vecchio, com ele, Gabriel Silva, lá pela esquerda, o garotinho habilidoso, fintou a marcação, pedalou por baixo, desarma o jogador da equipe do Avenida. Era aí o João Neto mandando pra lateral. Tem lateral a equipe do Veranópolis. Mas eu dizia, o Vec fez amistosos muito ruins. A gente transmitiu, eu estive presente em dois ou três amistosos do Vec. Foram muito ruins os amistosos do Vec, jogando muito mal, inclusive. Tava todo mundo aí com medo que o Vec poderia, talvez, fazer o Campeonato Gaúcho e correr um risco gravíssimo de cair. E acabou chegando muito bem, né? Então não dá pra ter essa amostragem de amistosos. Tem que esperar um pouquinho mais. Até porque esse ano o Gauchão, apenas 12 clubes, é curtíssimo. Lá vem a Avenida, vem avançando com o Fidelis. Fidelis driblou meio time no Vec aí, acabou sofrendo um empurrão, foi pelas costas, Tite, aí. Você que tem aquela dorzinha lá nas costas, sabe que dói, é, né? É, cutucada aí no ciático aí é complicado. Mas foi o Bertotto que fez a falta e o juiz em cima do lance marcou. Falta pro Avenida. Tem falta para cobrar, que é o Toto, já cobrou, mandou pro Luiz Henrique. Luiz Henrique faz o passe no meio, procurando o Fidelis. Fidelis agora acha o Helder. Helder não consegue o domínio, corta a equipe do Veranópolis. Volta para o João Neto. João Neto começa tudo atrás, vai tocando a bola, a equipe do Avenida começando tudo na defesa. E você tá por aí, não perca tempo. E passa no posto Perac, lá tem troca de óleo especializado, mais puro combustível, e você ainda pode fazer aquele lanche na nova loja de conveniências. Vale a pena conferir, hein? Posto Perac, na Oswaldo Aranha, próximo ao Arcosul, fones 3441 1660, ou 3441-2222. Meu querido Ricardinho, tem informação, diga. Kid, fui pesquisar, então Veranópolis e Avenida, será Avenida em Veranópolis e em Avenida. Em Avenida, então, né, cara? Muito bem. Dia 25 de fevereiro. 25 de fevereiro, né? Jogo no domingo, pelo jeito, né? Ou não? É, eu acho que sim. Quer sim, dizer, sim, que eu estarei de férias. É o sábado de Enterro dos Ossos. 25 de fevereiro, cara. Deixa eu ver, se o Tita falou que vai entrar em férias, eu acho que eu vou filar umas férias também, porque eu acho que o papai vai levar pra praia, né? Coisa assim. Ah, não. Pensa aquele homenzinho de sungão na beira do mar. Seria uma visão do inferno. Salgando o saco. Lá vem o Veranópolis, Gabriel Silva pro Thales Cunha, meteu agora, que bonito, belo lance no Vec, vai pintar o golaço, tira a defesa da Avenida, voltou pro Veranópolis e tá impedido agora o Gabriel Silva. Mas que jogada! Que jogada sensacional, agora o Gabriel Silva meteu pro Thales Cunha, que fez um corta-luz sensacional, depois a bola acabou sobrando pro Matheus Lagoa, que não conseguiu o domínio, Nato Sangalli quase pintava um golaço, uma bela triangulação no Vec, hein? É, o Gabriel Silva deu pro Thales Cunha, né? O Thales Cunha acabou dando aquele corta-luz, deixou a bola passar, e o Fabrício de prima colocou pro Matheus Lagoa. O Matheus Lagoa fintou dois marcadores, meu querido, limpou dois marcadores, linda finta, e aí o Gabriel Silva, quem se meteu no meio, Kid? Quem se meteu no meio, e aí acabou chutando em cima do goleirão Rodrigo. Matheus Lagoa, autor do gol, ia marcar um golaço se não fosse o Gabriel Silva. Mas segue 1-0 pra equipe do Vec, na informação de Boff Diesel. Rolou uma ejaculação precoce do Gabriel Silva, né, Kid? Verdade, O Matheus logo ia fazer o golaço da noite. É verdade. Pois é. Verdade, ia ser um belo. Eu também tive essa impressão. Era um belo gol, né? Frutimar Varejo possui amplo estacionamento, ótimo atendimento, muita qualidade e variedade em hortifruti, granjeiros, açougue, padaria, bebidas, laticínios e muito mais. Frutimar Varejo, na Avenida Júlio de Castilhos 135, próximo ao pórtico, na entrada de Veranópolis. Todos os ingredientes para deixar seus pratos super saborosos é na Frutimar Varejo. Chegando à marca de 33 do primeiro tempo. Essa análise desse primeiro tempo até aqui, meu querido Ricardo Ledur Gotardo. O que você está achando do Vec? Você que acompanhou o Vec aí nos últimos gauchões conosco. Tem uma evolução a equipe do Veranópolis? Se confia nesse elenco, nesse time que está entrando em campo pegando de referência o ano passado, por exemplo? Veranópolis está bastante consistente. Como falei lá, eu vou ser repetitivo, mas não custa ser. Tem um centroavante que faz gols, que demonstrou habilidade no último lance, então ele já tem algumas prerrogativas do grande jogador de futebol, que poderá dar para o Veranópolis
uma performance superior ao que veio apresentando nos campeonatos anteriores. Tem dois laterais bons, tanto o Felipe quanto o Romano, eles são consistentes no que fazem. A zaga também, apesar do erro do D'Agostini agora, ele é um zagueiro confiável. Quem não vem apresentando um bom jogo comparado com os colegas é o Fabrício, camisa 5. Em compensação, camisa 8, o Jair. Jair, me ajuda, ele está atuando com bastante segurança e interessado em fazer passes longos. E lá vem ele, Jair, meteu o cruzamento, procurava o D'Agostini, que deu uma de atacante lá no ataque lá, e a bola acabou morrendo na mão do goleiro da equipe do Avenida, Nato Sangali. É verdade, ele é o D'Agostini, né, cara? Escorou pro Jair e já foi pra área buscando cabeceio, mas aí o Jair acabou colocando na mão do goleiro Rodrigo pra se safar a equipe de Santa Cruz do Sul, informando Belagio Estofados Imóveis Tem... E como é bom ter um jogador com nome fácil, né, Kid? É verdade, isso é sensacional, né? Tem uma falta agora a equipe do Avenida pra cobrar, vem o Diego Torres, é ele, o homem das bolas paradas da equipe do Avenida, Tita. É, foi o Bertotto deu uma sapatada no cara e agora falta pro Avenida, quem sabe chegue na área uma vez, pelo menos. É, tem falta a equipe do Avenida. Aí tentando aí agora, tem que safar a equipe do Veranópolis. Chegando a marca aí de 35 desse primeiro tempo, tá 1-0 pro Vec, pintou, Diego Torres meteu pra área, o cruzamento, a bola foi tocada aí, quem é que tocou? Parecia o Toto de cabeça? Foi o Luiz Henrique, o zagueiro. Foi o Henrique. Luiz Henrique, o zagueiro, acabou mandando pra fora. Penteou de cabeça, ela foi mansamente pra linha de fundo. Tiro de meta, 1-0, Vec aqui na Farineira. 1-0 para o Veranópolis, você ligado aqui na estúdio acompanhando o nosso super futebol extraviado. E tá só começando as extraviadas de 2018, Gauchão vai ser uma delícia aqui conosco, a galera mais louca do rádio transmitindo o Vec jogando em casa. Em jogo do Vec em casa, você sabe, tem transmissão aqui pela estúdio 87.7. Toca a bola, Vec, triangulação bonita. Subida aí do Jair com o Matione. Também teve o passe atrás, começando tudo aí com o Fabrício. Bonita a jogada do Vec, foi marcada uma falta em cima do Jair, Nato Sangali. É, triangulação do Veranópolis, como você falou, meu querido, triangulação e matar a jogada, cara. Matar a jogada, camisa número 10, Diego Torres, cara, meia, grande estrela, digamos assim, grande nome dessa equipe da Avenida, dando uma aí de marcador de volantão, e vai vir levantamento pra área aí da meta defendida pelo Rodrigo, quem sabe agora, segundo, informando açougue o Costelão. Tem falta agora para a equipe do Veranópolis cobrar. Quem sabe vem o segundo gol aí, hein? Vem aí o Romano para a bola. Ele, o garotinho, o homem das bolas paradas aí da equipe do Veranópolis. Quem sabe pinta o segundo gol e aí sim, cara. Pintando o segundo, nós vamos para a galera aqui, né? Vem o Romano, meteu no segundo pau. Vamos ver se dá certo a jogada. Afasta a equipe do Avenida, mandando a bola pra fora, mas foi marcado o lance aí, uma parada, porque bateu cabeça com cabeça, Nato Sangali. É, Bertotto do lado do Veranópolis, e o jogador tá de costas viradas pra vocês aí, podem conferir, né? Camisa 3, Luiz Henrique, de novo o ping, rapaz. Luiz Henrique, teve alguém, é que foi o Vec aí que Nato Sangali caiu? Bertotto, muito bem. Mas parece que tá tudo certo com o cidadão aí, cara. Parece que não vai dar nada não com o rapaz, né? Só foi sangue jorrando, aquela coisa toda, né, Vinícius Otraco? É uma cena horrível, mas no final todo mundo sobrevive. Queria falar que o Ricardo falou muito bem, quando ele fala do Jair, que é bastante voluntarioso, fazendo passes e participando bastante. Tá acontecendo algo aqui no estúdio. Não, na verdade, pedi pra ligar a luz, né, cara? Porque nós estamos no escuro, né? Aí fica chato quando a gente fica não no escuro, esquecendo, né? Vinícius, de que essa camisa 8 aí pertence ao Rogerinho, né? Quem? Pois é, né? Quem? Rogerinho, o cara que tá sentado no lado do Marcelo Ferrugem, né? Eu assisti do jogo agora, né? Tá aí que mas sacana, ele vai voltar, segundo o presidente. É. O Rogerinho tá querendo. O Rogerinho vai pro jogo, né? Como é que nós poderíamos apelidar o Rogerinho? Rogerinho Jailbreak ou Rogerinho The Prisoner? O que a gente podia apelidar o Rogerinho, cara, pra ser divertido, pra fazer um gauchão bacana aí? Uma coisa é fato, não tem dúvidas que ele vai ser o ídolo da torcida organizada do Vec. Com certeza, né, cara? Penta, conhaque, já tem eu achei bacana aqui, sabe que a melhor parte da internet é os comentários, né? Sim. Aí um dos vários comentários que tem sempre o site da estúdio, né? Um deles lá, um cidadão colocou assim, é isso aí, é só colocar um litro de conhaque no vestiário que o gauchão é nosso. Então, com a torcida se diverte, né, cara, com isso. Essa é a realidade, né?
Mas vamos lá, vamos aguardar o gauchão, porque o Vec vai tocando a bola. Bonito, na defesa, com o Rafael Bonfim. Ele volta para o Leandro Agostini. Leandro Agostini domina, faz agora a abertura aí pela esquerda, procurando a subida aí do jogador, que é o Romano. Ele recebe no campo de defesa, faz o passe no meio para o Fabrício, está aberto no círculo central, vai levando o Vec para ataque, pode bater daí. Acabou tocando para o Jair, rolou a bola, o Jair escapoliu um pouco, ganhou no pé de ferro, tocou para o Matheus Lagoa, que inverteu para o meio. Acabou, foi um passe muito longo, corta a equipe da Avenida. Volta para o Veranópolis, com o Bertotto. Partiu Bertotto, meteu o chute daí, quase a bola assustando aí o arqueiro da equipe da Avenida. O Rodrigo voou, Nato Sangalho, mas ele voou e a bola passou e passou longe do gol, senão, meu querido, era gol. Não tão longe assim, meu querido, mas assustou. Assustou tanto que o Rodrigo foi lá pra conferir, mas o Bertotto, né? Recuperou a bola o Bertotto e finalizou aí da intermediária, de perna esquerda, perna boa. Passou próximo aí ao canto esquerdo do Rodrigo. Segue 1-0 para a equipe Pentacolor, informando Frutimar Varejo. Bempar Indústria Agrícola, Estrada Linha República 1020 no Valverde. O Bempar, compromisso com excelência em automação e em agroindustrial, cara. Que maravilha, hein? Bempar conosco também aqui na nossa super transmissão da Estúdio 87. Eu não conhecia Bempar, fui ver o site deles, o que eles têm de equipamento, bicho. Os caras são fera, hein? Não, são grandão, meu. São grandão, são rapaz. Fera, hein? São fera. Agora mais ainda aqui na estúdio, né? São grandão, estúdio, são, né? Grandão. Claro. Então conosco, então aí sim, aí ficou gigante agora. Aí não tem mais pra ninguém agora. Agora é Bempar, cara, no coração, e não tem mais pra cabeça. Titi, próximo churrasco é pago pela Bempar, é isso, né, Tita? É, por aí. A Bempar falou, o nosso amigo Joel lá falou que a próxima vai ser uma churrasqueada lá na Bempar. Né? Fala, Tita. Carne do Costelão. Exatamente. Né? A carne do Costelão, isso é evidente, né? Mas, Titi, seguindo... Você perguntou o que o Rogerinho poderia ser? Segura aí, Tita, porque lá vem a Avenida com perigo. Era jogada no Fidelis, acabou tocando pra fora, não deu certo. Conclua. Ah, o Chaco tá dizendo, seguindo o ritual que é ultimamente as artesanais que estão em foco, né? Que as mais badaladas são as artesanais. Podia ser Rogerinho Cervejeiro, não? Podia ser, que eu não sei se foi cerveja, né, cara, que o rapaz acabou tomando, né? É, o importante é que ele tava osco. É, eu não sei. O jogador de futebol aí, cara, a verdade é que o pessoal, quando tá em atividade, eles tomam outras coisas, a não ser cerveja, né, cara? É que aqui ninguém toma nada, né? Aqui todo mundo água, não, aqui, só, né? Aqui é só na aguinha sem gás. Eu acho que pra ele foi um lance mais aí com vodka energético, coisa do tipo, entendeu, Tita? Ou vodka de repente é água de ele coco. Veio pra cá, não conhecia a tal da Graspa, né? Essa pode aí ser, essa pode é ser. Essa é traiçoeira, né, velho? Eu não sei da onde que é natural, Rogerinho. Tem que ver que onde é que cidade que ele é, daí a gente já consegue entender aí, de fato, o que é que ele faz preferência. Vamos apurar dele, isso, né? Ver qual é que é a região dele, ver o que é predominante na região dele, né? Não, a gente tá brincando aí, cara. Falando com que a gente certeza, brinca, brinca com muito com o Rogerinho, pra quem tá na escuta aí, talvez vai achar que nós estamos aí queimando o cara. Pelo contrário. Não, cara. Pelo contrário. Tu é nosso convidado no próximo churrasco na estúdio, o Rogerinho tá conosco, rapaz. E se não tomar uma caixa de ceva também, não mas tá mais pé, convidado. Táxi, e né? Vamos levar o Generosi junto. Entendeu? Mas olha aqui, tá convidado pra vir, mas vai de táxi. Fica tranquilo, cara. Não fica tem tranquilo. Uber, mas tem. O pessoal tem. O pessoal aí na praça que leva, né? É isso aí, com certeza, né, cara? Rogerinho é nosso convidado do próximo churras da estúdio, mas de táxi. Não vai mais dirigir o cidadão. Toca a bola, Veranópolis, quilômetro Agostini. Procurando a acho subida que aí. Nem pode mais também, né? É, eu acho também, não sei, né, cara? Apesar que tem um cidadão na transmissão aí que volta e meia, nossa mãe do céu. Ele sai do bar daquele cidadão lá de cima, perto da caçareta lá, sempre chumbeado. Não vou falar quem é que é. Toca a bola aqui. Mas o problema é o transporte. Olha o Thiago Mationi. Não acusei ninguém. Eu levo o Jair com o Thiago Mationi. Lá vem o Felipe Mationi. Tô falando Thiago Mationi. É Felipe Mationi, o cidadão. Já até me atrapalhei, cara, que eu falei o número quase do dono do bar, mais ou menos. Mas o que tu ia falar, o quê, Dita? Eu ia dizer, deixa que eu levo o Rogerinho, que não tem problema. Comigo tá tudo tranquilo. Kid, eu gostaria de comentar um... Olha o Avenida com o Diego Torres, partiu, meteu um chute, bateu cruzado pra área. Caiu lá o Rianton, mas a bola ficou tranquila nas mãos do arqueiro do Vec, vai. Uma breve observação, o goleiro que tu teria sugerido no começo do jogo, que tu estaria usando calça jeans, o Rodrigo Jeans, ele tem um caminhar bastante peculiar, no mínimo, se vocês observarem, que para quem tá acompanhando no vídeo. Pois é, eu diria que ele estaria assado, né? Ele faltaria, tá assado. Faltaria pó pelotense com o cidadão, né, cara? Que daí talvez ele melhoraria esse problema que ele tem, né? Eu acho. Pode ser esse problema. Pode ser que ele esteja assado mesmo, né? É um caminhar bem típico de quem tem incontinência. E, também.
de quem tá com algum problema, né? De quem tá fazendo esforço excessivo aí a hemorroide abriu. Pode ser que esteja isso, esteja acontecendo com o cidadão. Mas por enquanto tá bem no jogo, né, cara? Levou só um gol, então tá bem no jogo. Toca a bola o Veranópolis. Vem tocando com o Fabrício. De primeira recebeu o Thales Cunha pro Fabrício, meteu pro Gabriel Silva. Aí não, né? Aí não. Aí ele tocou a bola, meu querido. Mas ele tocou a bola não dentro das quatro linhas. Ele fez um lançamento que ia em direção ao recanto Medianeira, onde nesse momento deve ter lá o irmão Alduino Cagliari tocando o seu teclado. E aquele seu teclado pede aquela canção que todos cantaremos em uma só voz, por favor, meus queridos da nossa transmissão. Vamos lá, Nato Sangalo e Tita, não me ajudem. Oh, como é bom, oh bom Deus, ternura e compaixão. Oh, como é bom, oh bom Deus, nos guia pela mão. Um clarão se fez pra nós, amor. Um carinho se abriu. Lá vem uma avenida. Chegou agora com perigo. Bateu cruzado. A bola bate na defesa. Tira o perigo aqui pro Veranópolis. Sai no contra-ataque Gabriel Silva. Faz o passe no meio para o Romano. Romano para o Gabriel Silva. Vai avançando pela ponta esquerda do garotinho que veio do Flamengo, rapaz. 44,5. Fez o passe pro Thales Cunha. Tocou e caiu, sentiu aí? Tem alguma coisa que aconteceu. O que foi, Nato Sangali? Falta de vontade? O que é? Joelho esquerdo. Bota a mão no joelho esquerdo. Deu o passe e já caiu sentindo. Já vai vir substituição. Ai. Já vai sair o Thales Cunha e olha. Não, não. Extremamente preocupante. Ai. Tava muito bem no jogo, hein? Era um diferencial técnico da equipe do VEC. Gostei muito do Thales Cunha. Sentiu aí o joelho num lance e olha, bobo, meu querido. Bobo, lembrando bobo, que... No primeiro amistoso, contra equipes de Campeonato Gaúcho, que foi contra São Paulo, no primeiro tempo, em 25, 30 minutos no máximo, dois jogadores, Eduardinho foi um deles e não me lembro qual foi o outro, mas foi um atacante aí que saiu também lesionado, mas aí foi lesão muscular, né? Mas já tá levantando o Thales Cunha, quem não. Sabe foi só um susto, Kid. Vamos torcer pra que não seja nada com o Thales Cunha aí, né, cara? Que seja só aí sentir uma pancada e nada mais, né? É um lance que assusta com certeza, vai. E antes o juiz perdeu as moedas aí no meio do campo. Não vi? Ah, ele pegou alguma coisa ali. Não vi o que aconteceu com o cidadão. Não vi, mas eu sei o que acontece na Ótica Visual, a Ótica do Paulinho. Lá é sensacional, promoções, melhores preços lá. É na Ótica Visual, a Ótica do Paulinho, no Oswaldo Aranha. No centro de Veranópolis tem a Ótica Visual. Tem falta agora a avenida, 45,5, hein? 46, na verdade, desse primeiro tempo, tá 1-0 pro Veranópolis. O Avenida vai cobrar essa falta já cobrada. Bola com o Toto, camisa 5. Faz a inversão, o Toto agora procurando a jogada na defesa. Com o Fidelis, acaba o jogo no primeiro tempo. Termina a primeira etapa. 1 para o Pentacolor. Gol de Matheus Lagoa, 0 para a equipe do Avenida. É com vocês no gramado, a reportagem da estúdio. Chegando aqui no goleiro Reinaldo. Reinaldo, você praticamente foi um telespectador desse primeiro tempo, né? O Veranópolis jogou adiantado, uma marcação alta lá e pouco perigo aqui nessa goleira. É assim que o Veranópolis vai jogar esse Campeonato Gaúcho? Nós estamos tentando criar uma identidade, né? Do professor Julinho aí. E os nossos jogadores estão procurando colocar em prática dentro do jogo, como os telespectadores puderam ver e vocês aí da rádio. Mas o campeonato, cada jogo é um jogo, né? Esse é um jogo e ainda não está valendo, né? A partir de quinta-feira é onde vai começar o campeonato. E a gente vai procurar fazer o melhor, né? Mas a gente tem que estar ligado aqui atrás, né? Lendo a jogada, orientando o pessoal para que a bola não chegue no nosso gol. Esse é o goleiro Reinaldo, vai daí, Renatinho. Vamos lá, então, de goleiro para goleiro, vamos pegar o Rodrigo por aqui. Algumas boas defesas, o Rodrigo acabou tomando gol, esse 1-0 parcial. O que, que dá para fazer para voltar pelo menos com o empate para o segundo tempo? Tentar melhorar os contra-ataques, né? Acho que mesmo o Veranópolis estando na frente, ele está dando possibilidade, às vezes, do contra-ataque nosso. A gente criou ali algumas oportunidades, erramos no passe final. Eu acho que eu vi pelo aquecimento ali, vai ter uma substituição. Vamos ver que vai ser para melhorar e conseguir buscar esse resultado. Obrigado. Goleiro Rodrigo por aqui, Tita. Vamos ver o que está falando o Jair aqui com a galera aqui. Jair, esse primeiro tempo aí, um bom volume de jogo do Veranópolis, atacando praticamente com a marcação alta lá em cima, deixando os caras chegar poucas vezes aqui na área do Veranópolis. É assim que vai ser a tônica do Campeonato Gaúcho? A gente está conseguindo encontrar o espaço vazio, a gente está ficando mais com a bola, né? Durante a semana a gente trabalhou para rodar a bola de um lado para o outro. E a gente está conseguindo fazer isso a gente conseguiu fazer no primeiro tempo. Agora é tentar acertar o último passe e finalizar um pouquinho mais. Esse é o camisa 8, Jair Renatinho. Vamos ouvir então aqui o autor do gol, Matheus Lagoa.
A gente tá trabalhando pra isso, tá compactando o time, fazendo o melhor aí pra poder dar dificuldade pros times no gauchão e chegar aqui longe. Como é que foi o gol? Ah, foi um... Acho que o professor tá, manda a procurar os espaços e a gente achou o espaço ali e conseguiu fazer o gol. Valeu. Oportunidade de sair jogando hoje, Matheus, e um golzinho e quatro. Marcou o segundo ali, se o Gabriel não acaba não tá atrapalhando, mas caiu no segundo até. Não, a gente tá aqui pra quando surgir a oportunidade a gente poder aproveitar. E acho que da melhor forma eu tô aproveitando, fazendo o que o professor tá pedindo. Agora é ver o que o professor tem pra falar pra melhorar e vou seguir o segundo tempo. Beleza, obrigado. Matheus Lagoa, autor do gol, meu caro Kid Sangalli, todo mundo no vestuário, rapaz. Todo mundo já foi tomar o seu banho, lavar o saco, aquela coisa toda, né, Nato Sangalli? Foi, até o Nato Sangalli. Até o Nato Sangalli foi também lavar o saco, muito bem. Cerrou a primeira etapa, 1-0 para o Veranópolis, gol do garotinho, né, o Matheus Lagoa fez o gol aí da equipe do Veranópolis, temos aqui, estamos recebendo na nossa cabine o nosso querido coordenador de esportes do município, né, cara, o grande Evandro, ou não, é Cleverson Evandro Kufner, é isso? É pra não esquecer, Cleverson Evandro, né? Cleverson nome marcante, Evandro. Marcante. Que tu sempre me diz Evandro antes, porque tu não quer que eu saiba que é Cleverson. Porque o Evandro, né? É fácil, não precisa soletrar. Ah, né? Verdade, mas o Cleverson eu fiquei sabendo pelo Vladimir. Vladimir de Vargas, né? Que também não está mais aqui na nossa região. Não sei, mas é que está cidadão. Tá, né? Tá no Paraná. E que é a cidade que você nasceu, qual é que é mesmo? Ah, eu sou de São João. No meu registro é outra cidade, mas é porque o meu pai trabalhava lá na época, eu sou de São João. Não, mas qual é que é aquela? São José das Palmeiras. É que ele era de Coronel Vivida e ele ficava fazendo. Sabia que e ele ficava fazendo essa conversa. Brincadeira, aí. Brincadeiras à parte, são figuras da região aqui. Mas, meu querido Fininho, você está curtindo esse jogo e você que faz parte da história dessas duas equipes aí, tanto no VEC quanto na Avenida, né? Inclusive, teve acesso pela Avenida, né? Dois acessos você tem pela Avenida, né? Grande destaque, ou seja, tu tá lá na calçada da fama da Avenida em Santa Cruz do Sul, com certeza. Quase, porque lá tem também um cidadão que já jogou muito mais que eu joguei no Veranópolis, em quantidade de jogos e história, enfim. Mas dois clubes que para mim são importantes. A Avenida, joguei 2 anos com 2 acessos, né? Isso marca bastante. Foram uma cidade muito boa, diga-se de passagem, um clube muito bom, muito agradável, um clube também com boas pessoas que faz com que as pessoas admirem e eu admiro como por ter sido atleta também. E como é que você está vendo essa partida aí, as duas equipes, a Avenida, o VEC você sabe, você que é da aldeia aqui, você confere o VEC, está acompanhando há muito tempo, como é que você está vendo a equipe do Veranópolis com a preparação para o Campeonato Gaúcho 2018 e também aquele pitaco falando um pouquinho do time da Avenida, já que a Avenida está meio claudicante nos últimos anos, subindo e caindo, né, subindo e vai caindo e sobe e cai, e cai, fica e cai de novo, e como é que é? Não, o VEC, quem viu os três, eu falo dos três aí, os últimos dois e esse, né, claro que é o melhor, não só por estar ganhando, daqui um pouco o gol faz com que tu veja de outra maneira, mas disparado é o jogo que mais está conseguindo fazer as jogadas, criar as jogadas, finalizar, e o gol que não tinha saído ainda, que esse sim é um fator que começa a preocupar o torcedor, preocupa o jogador que não está fazendo gol, é um peso a mais na consciência principalmente do jogador, e a torcida também fica com isso. Então fez o gol, tira esse peso, está criando outras situações, jogando bem, é o melhor amistoso até agora, que se mantém assim, né? Se mantém assim também no segundo tempo, para mostrar que não foi só 45 minutos. O Avenida tem essa marca, infelizmente é uma marca. Eu fiz 2 acessos com o clube, no ano seguinte o clube era rebaixado. Então essa marca vai ficar, esse grupo que está aí nesse ano vai ter que provar e tirar essa marca. Se eu te falar da montagem do elenco hoje, eu digo que o Avenida, todo time que sobe da segunda divisão já é candidato a voltar. Então a Avenida vai ter que se superar, vai ter que buscar forças, é sempre aquela questão financeira também, ele sempre tem um pouquinho menos para gastar, porque gastou para subir, e é assim, a matemática é bem, bem simples, mas eu espero muito que dessa vez a Avenida consiga se manter na primeira divisão, porque tem pessoas sérias lá que trabalham e merecem ter essa vida um pouquinho mais longa na primeira divisão, até para organizar a casa. Que maravilha, esse é o nosso coordenador de esportes, Fininho, rapidinho então, aproveitando tua visita aqui, como é que estão os preparativos para o nosso campeonato de futsal que vai ocorrer aí no próximo mês de fevereiro agora, né? Inicia o campeonato de futsal. Isso. Já dá para ter uma previsão aí de você vai ter, esse ano vai ter 4 categorias, né? Pelo que foi informado aí, o que todo mundo já deve estar sabendo, né? Serão 3 categorias masculinas, né? Uma categoria livre, a categoria de master, a categoria de veteranos e também a categoria feminina. Como é que tá a projeção de equipes para esses 4 competições aí? Tu tem uma ideia de quantos clubes vão disputar cada competição?
Olha, ontem a reunião de apenas apresentação do regulamento, entrega de fichas de inscrição, nós tivemos a presença de 16 equipes no masculino, que a princípio já confirmaram a presença, mas... Isso no livro. Aliás, 16 contando isso, contando 3 que não estiveram presentes, mas que já confirmaram, seja, isso no masculino livre. 16 20 equipes. 16 até agora, eu acredito que grande chance de chegar a 20. No feminino, eu tive 3 equipes, né, só até agora, mas aí contatos também para ver se a gente fecha com mais ou se vão surgir novas equipes. O veterano, que é um campeonato, então, que é a novidade, porque o nome veterano existia, porém com outra categoria. Ontem tivemos 7 equipes que confirmaram e uma que está tentando viabilizar. E no Master, que é o novo, aí sim o novo, uma nova modalidade, nomenclatura inclusive, que é aquele, a galera acima de 46 anos, então, tivemos 5 equipes que confirmaram presença. Então, sem dúvida, vai ser o maior campeonato da história de futsal. Eu espero que ele seja o maior e também o nível técnico ele seja bom. Mas principalmente o fato de trazer o veterano, o master, o feminino e o masculino todos na mesma época e no mesmo período, é com que cada categoria consiga trazer o seu público e juntos se somem um bom número de pessoas para a gente compartilhar um momento esportivo. Que maravilha, hein? Que maravilha. Isso pode ser estendido ao futebol de campo também ou você acha difícil? Eu acho que o futebol, ele cabe uma mudança. Cabe uma mudança porque a gente tem um desnível técnico, né? Por ser 19 ou 20 equipes numa única divisão, numa única categoria, por uma cidade do nosso porte. Mas aí ele depende muito dos clubes, essa mudança. Eu posso dar a ideia, posso dar o caminho, posso fazer toda a parte burocrática, mas a gente tem que sentar realmente com os clubes e aí chegar nessa definição. Sozinho, como departamento de esporte, a gente dá sequência e vai organizar da melhor maneira possível. E quanto a outras categorias, o veterano já teve no passado, né? Mas hoje eu não sei quantas equipes, mas tu vê, eu não sabia quantas teriam no Master, já tenho 5. Não sabia no veterano, já tenho 7 no futsal. Daqui a pouco está surgindo uma modalidade nova aí. Apesar que a prioridade minha para 2018 seria tentar incluir no nosso calendário o campeonato de futebol 7. Que maravilha, hein? Que maravilha. Grandes novidades aí no futebol do município. Esse é o nosso coordenador de esportes, está aqui conosco acompanhando, né, cara? E também, claro, está com apoio financeiro fortíssimo aqui do Ricardinho, Leandro Gotardo, que é o nosso secretário de finanças do município também. É o cara que libera os trocos. Só, né? Passa por ele, né? Tudo passa por ele. Se liberar, né? Vai ter campeonato para todo. E não se preocupe, pessoal, que eu também a ideia é fazer um campeonato de vôlei misto esse ano, né? É isso que eu ia te pedir. Outras modalidades. Sim. A gente fala do futebol porque está inserido no futebol que está transmitindo o jogo do VEC, né? Mas claro, como é que está o planejamento para o ano esportivo do município? O pessoal me questiona o futebol, mas claro que ele vai sempre ter um olhar, como que vamos falar assim, uma atenção maior, porque o número de praticantes é maior, mas a gente não pode esquecer as outras modalidades. Também não consigo de um ano para outro fazer todas, mas o vôlei misto, eu acho que é uma reivindicação e a gente está só vendo aí a questão de datas para viabilizar esse campeonato aí em 2018. E quem sabe 2019 surjam novas. A gente tem que ter a procura também, o pessoal que pratica o seu esporte e acha que não está sendo atendido, que faça a sua reivindicação e sempre vai ser analisado. Que maravilha, hein? São informações aí do esporte municipal, aí o que acontece em Veranópolis com essas feras aí que comandam o nosso município. Fininho, que é sempre uma pessoa muito bem querida também, está sempre convidado para comparecer aqui na nossa cabine Jogos do VEC, que você sabe, né? Compareça, que será bem-vindo, né? Também que quiser trazer um agrado aquele trago que o Rogerinho acabou sendo parado, ele parou, mas nós continuamos aqui, então tu pode trazer. Também, aqui tá liberado, né? Aqui tá liberado, aqui não tem tá problema, liberado, né? Inclusive, o Rogerinho já tá convidado a participar do nosso próximo churrasco da estúdio, ele só não vai dirigindo, né? Ele vai de táxi, vai, né? Ou nós vamos buscar ele, não tem problema. Passa o fato, até dá o meu pitaco sobre isso, né? A gente lê muito e ouve muito sobre um acontecimento quando é, né, com um atleta. E me perguntaram essa semana, poxa, Vinho, tu viu o que vão fazer? Vão mandar embora? Eu falei, cara, se eu fosse o presidente, se eu fosse o diretor de futebol, nunca mandaria embora alguém por um erro. Ah, até porque eu já tive como líder de grupo e em vários momentos foi me perguntada o que eu faria, a minha opinião. O erro é humano. E eu não vou dizer aqui que tu vai no seu jantar, toma sua cerveja, se tu é pego do lado de fora, tu vai preso. A lei é essa. A lei é igual para todos. A gente não pode massacrar por ter sido um atleta, uma figura pública, que tem que ter um cuidado muito maior, e aí eu digo porque eu tinha, mas errou,
tá sendo, tá pagando pelo seu preço aí, mas com certeza não vai repetir esse erro. Valeu, um abraço pra vocês, boa transmissão aí, tá, galera. Certo, valeu, Fininho, obrigadão, meu querido, aí fazendo esse show do intervalo com o Fininho aqui hoje, né? O cara comandou, né, cara? Comandou, foi o show do intervalo, né, Vinícius Altraco? Fala um pouquinho aí do que falou o Fininho também, também um pouquinho do jogo aí, Vini e Rica, com vocês dois aí, vai lá. Não, o Fininho Esteves, cara! Fininho Kiff! Como é que é o sobrenome mesmo? É difícil? Kufner! Mostrou toda a sua expertise, todo o seu conhecimento sobre futebol. Tu via que o olhinho dele brilhava quando olhava pro campo, né? Louco de vontade de chegar ali, tocar a bolinha. Mas acho que ele fez um belíssimo comentário. Acho que ele comenta bem quando ele fala que o presidente do Veranópolis fez bem em não mandar embora o jogador Rogerinho, né? Se não me falha a memória. Exatamente. Ele cometeu seu erro, pagou lá, enfim, lá vai responder o seu processo. E como o presidente bem falou, custaria muito caro ao erário do clube ter que rescindir o contrato, pagar todas as questões rescisórias, contratar um outro jogador, enfim. Então, acho que essa é uma questão superada e era isso. Quanto ao jogo, Veranópolis eu acho que joga bem. Eu confesso que não vi o outro jogo do Veranópolis. Esse que estou vendo, estou bastante feliz. Acho que o time é experiente, tem conhecimento. Tu não vê o Veranópolis dando bico para tudo que é lado, rifando bola. Não, muito pelo contrário. Toca a bola, procura melhor jogada. Há jogadas pela direita, há jogadas pelo meio, há jogadas pelo lado esquerdo. Não dá para saber se o goleiro é bom, porque pouco trabalhou. Acho que a zaga também não dá para ter uma temperatura, porque o Avenida não buscou muito ataque. Acho que esses jogadores mais experientes, o Romano se apresentou bem, bateu de longe, se apresentou para cobrar as faltas, bastante confiante. O gol foi uma jogada bonita, não foi um gol acaso aí, com uma bola rifada, um bate e rebate, não. Foi uma jogada trabalhada, foi lado esquerdo, baita cruzamento, cabeceio do Matheus. Como manda a cartilha, Jair, que é o reserva, não sei se dá para dizer que ele é o reserva do Rogerinho, muito voluntarioso, troca de passes, fez passes, recebeu, se apresentou pro jogo, gostei muito. Thales Cunha, também muito bem. Olha, eu acho o seguinte, resumindo, cara que quiser ganhar do Veranópolis aqui no ADF, vai ter que suar a camiseta. Agora, para iniciar o comentário, sempre deixando entre parênteses aquilo que o Kid Sangalli falou. É apenas um amistoso, a gente nunca sabe o que vai acontecer quando o jogo estiver valendo mesmo. Exatamente. E concordo com praticamente tudo que o colega falou no ar, e inclusive sobre a verve do Fininho, que tem uma habilidade de comunicação espetacular, chama atenção. Isso que ele não partiu pro campo das imitações, que ele faz uma imitação de Bob Esponja espetacular. Sobre o time do Veranópolis, ele tá com uma atuação consistente, tradicional para uma pré-temporada, tem que estar em casa, tem que jogar firme e ganhar. Claro, os jogadores não se expõem por causa do risco de lesão, não vai ter aquela dividida mais forte, não vai ter aquela correria excessiva, vão se preservar de certa forma, vão testar formas. Ô, Rica, oi. Segura aí, vamos ouvir aqui o Fabiano Dart falando aí. Essa volta do segundo tempo, manda ver, é alteração. Maurício no lugar do Ayrton é alteração aí, já anota a camisa número 20, Maurício aí, Kid. Vamos ouvir o Fabiano. Já tinha programado e foi um bom jogo. Veranópolis é uma boa equipe. Nós não fizemos uma grande primeira etapa, mas dentro do normal. Eu vejo que o Veranópolis tem uma característica de povoar o meio e sair em contra-ataque. Conseguiu causar algumas dificuldades nesse quesito. A gente tem que melhorar tanto a saída de trás como conseguir bloquear. É um time muito rápido deles, é mérito, e a gente já sabia que ia encontrar bastante dificuldade. É um time muito forte. Tá legal. Fabiano Daides aí falando então sobre essa volta. Pro tempo, camisa 20, repito, Maurício no lugar do 11, Ayrton. É a alteração já confirmada na equipe do Avenida. Muito bem, tá aí a alteração na equipe do Avenida, o 20 Maurício no lugar do Ayrton, e pelas palavras do técnico do Avenida, ele já viu que o Vec vem forte mesmo e que o Avenida vai ter dificuldade no Campeonato Gaúcho, né, Rica? Continua aí. Sim, exatamente, no sentido que eu tava falando. O Veranópolis está com uma atuação consistente, tá jogando bem, tá desenvolvendo as jogadas ensaiadas e
provavelmente vocês já tenham sentido o dedo do Julinho, né? Se não sentiram, vão sentir, porque o time tá completamente diferente. Eu não senti nada. Ainda não sentiu o dedo do Julinho? Não, Kid? Vou sentir o dedo do Julinho, né? É, mas ele mexeu no time, os jogadores certamente sentiram, porque estão correndo de um jeito diferente. Estão correndo de um jeito diferente, Kid. Então é isso, começando com bom humor dentro da nossa extraviada, obviamente, mas sempre na torcida para que o Veranópolis faça um grande campeonato. E digo mais, o Veranópolis começa com a imagem de que vai ter um campeonato melhor do que do ano passado. E isso já estou sentindo uma certa segurança. É, essa é a projeção, né, cara? A projeção que nos dá, pelo menos dessa primeira parte. Eu confesso que eu não tinha assistido nenhum amistoso do Veranópolis. Eu ia dizer, vocês não viram os outros amistosos. Foi extremamente preocupante. Eu não assisti nenhum amistoso, então por isso que eu tenho uma certa ressalva em dar uma opinião já formada da equipe do VEC. Mas pelo primeiro tempo que eu vi umas jogadas interessantes, eu vi boas triangulações. Eu vi uma equipe aí que chegou na cara do gol aí com certa facilidade, mas aí eu vou chegar a fazer o contraponto, que eu tô vendo um time da Avenida, na verdade, fraco, perante a disputa com o que a Avenida vai entrar, né? Como o Fininho frisou muito bem, e que é vai sendo uma constante na Avenida nos últimos anos aí, de subir e cair no ano seguinte, esse ano vai ser um ano que o time vai ter que superar, e superar muito, vai ter que ir contra, além o histórico da equipe nos últimos anos, e no Campeonato Gaúcho como um todo, a gente vê a qualidade da equipe, que não era essa qualidade toda que a gente esperava, né? Sim, não é. É um postulante ao descenso, isso eu não tenho o que dizer, né? O Avenida tem tudo para voltar para a Série B. É um time que claramente fraco, apesar da presença marcante do Toto, que já foi uma estrela do mundo da música, os demais jogadores não fazem o suficiente para permanecer na Série A do campeonato. Muito bem, deixa eu mandar um abraço para a galera que está curtindo a nossa transmissão aqui via net, mandando seus recados aqui no nosso Facebook. .com/estúdio87.7 Tem o Anélio Coser da Livec, grande abraço, equipe descontraída da Estúdio, gente nota 10, grande abraço, Anélio. Também tem o Francisco Goretti, Chico de Teutônio assistindo, abraço a todos aí. Também tem o Maxander Corbolin, boas na narração, diz ele. Leandro Sangali da Livec, Thiago Halber, Verruque, estou assistindo e ouvindo, gostei do grupo de cantares aí, hein? Grande Verruque aí, grande parceiro, companheiro aí, que faz aí o seu programa dominical no 96.1, né? O Thiago Verruque, também sou um ouvinte, o Ricardinho também é um grande ouvinte do programa do Thiago, né? Eu gosto de rádio, eventualmente a gente participa de todos. Né? É um programa especial. Sandro Peruto, campeão do interior, tá mandando seu abraço. Gilberto Beltler, tá 1-0 o jogo, Gilberto. Andriele Romanato Cristófoli, 1-0 pro VEC, tá aí curtindo. Eliseu Darós, nosso parceiro, tá se divertindo, curtindo a live, grande abraço. Também tem o Vini Plens aí, também tá curtindo. Não sou eu, não. Giovanni Pitona, Farineiro, ouvindo a Estúdio. É isso aí, galera, ligadaça aqui na Estúdio, vai, Tita. Croca no Veranópolis, sai o camisa 10, Thales Cunha, entra 19, Wesley. 19 Wesley, então, Thales Cunha saiu, é lesão, Tita, mesmo confirmado, lesão sei, aí? Não sei, não tá confirmado nada ainda, vamos ver o que vai acontecer, vou ver o que o Julinho vai falar aqui. Vamos tá lá. Chegando, então. Tá chegando o Julinho, aguenta aí, vai daí que do que o Julinho conversar que eu te chamo. Muito bem, então tá aí, saiu o Thales Cunha, sentiu no finalzinho do primeiro tempo aí, a gente espera que não seja nada de mais grave, porque vinha bem o camisa 10 do VEC aí, né, tava fazendo aí uma bela partida. O que o Julinho, partida. Que o Julinho tá falando aqui? Eu acho que fizemos um bom primeiro tempo, um time com um bom desenvolvimento de jogo por um lado, pelo outro, soube ser vertical nos momentos que pôde, né? A equipe da Avenida é uma equipe bem postada, que sabe jogar, sabe defender e propõe situações de contra-ataque muito perigosas, então é difícil jogar contra eles. Eu acho que a gente foi bem, fizemos um gol numa bola muito bem desenhada, tivemos pelo menos mais uma ou duas possibilidades, né, de fazer o gol. Estou bem contente, agora a gente se obriga a mudar, né? O Thales sentiu uma lesão e a gente também não quer arriscar nada e vamos dar uma oportunidade, ver como é que fica. O Matheus já fez o gol, né, fica mais um pouco, o Bertotto está pela primeira vez trabalhando com a equipe, mas eu estou contente, acho que a equipe está sabendo jogar o jogo e principalmente está sabendo produzir jogo,
Tá vendo? Tá aí o que tu queria ouvir. Julinho Camargo falou, saiu por lesão. Muito bem, já tá valendo aí o segundo tempo de Veranópolis e Avenida, em saída com a equipe do Pentacolor, que vai vencendo por 1-0. Vai tocando a bola na defesa do Pentacolor com o Léo D'Agostini. Descarrega aqui na esquerda para o Romano. Vem levando o Vec para o campo de ataque o Romano. Para, pensa o jogo. Vai se fechando a equipe da Avenida. Ele consegue fazer o passe para os Cava e o Gabriel Silva. Recebeu o garotinho na ponta, em 3 na marcação. Ele leva para linha de fundo. Fez o passe no meio para o Jair. Devolveu para o Gabriel Silva. Fechou a porta dele aí o jogador da equipe do Avenida, era Luiz Henrique, o zagueirão, mas foi cometida uma falta do Gabriel Silva para a equipe do Avenida cobrar, Tita. É, o Gabriel Silva forçou a barra, o juiz em cima do lance marcou. Falta aqui o goleiro Rodrigo do Avenida cobra. Lanches Esplendor, no almoço, no jantar ou qualquer hora do dia. Vá nos Lanches Esplendor, na Oswaldo Aranha 457, em frente ao Super Santa Clara, ou pela Intel entrega, hein? Tem fones aí 996469862 ou 996439726. Lanches Esplendor, almoço ou jantar, qualquer hora, é hora de Lanches Esplendor. Toca a bola a equipe do Avenida, na defesa, começando tudo aí com o Yuri. Yuri tocando para o Luiz Henrique. Vai recebendo a equipe de Santa Cruz do Sul, hein? Subiu aí o Avenida esse ano, disputou a divisão de acesso no ano passado. A gente comentou muito aí sobre a Avenida, que sobe e desce, tenta fazer o Campeonato Gaúcho de exceção aí, se manter na primeira divisão, a equipe da Avenida, mas não tá com esse time bom não pra se manter, hein? Não quero secar a Avenida não, hein, meu querido? O Vec nunca caiu, a gente espera que continue assim, mas a Avenida não sei não, esse timezinho aí, olha, não sei o que pode acontecer. Mas lá vem a Avenida com o Roger. Recebeu o Roger aí, mandou para ataque, vem chegando a Avenida, botou no meio da área. Reinaldo saiu que nem um louco, abobado, fora da casinha, deu no meio do atacante. Eu não sei o que o juiz vai dar, Nato. Eu não sei o que ele vai dar. Se ele vai dar pênalti, vai dar escanteio, o que ele vai dar, não vai dar nada, não sei. Vai dar escanteio, né, rapaz? Ele pegou a bola e também pegou os benção do Riantoni, né, meu guri? Pegou tudo, faz o banco aqui de reserva, que na verdade agora foi para aquecimento. Se indignou, já ocorreu a gritaria. O próprio atleta do Avenida dando risada vai bater escanteio, mas vai cobrar escanteio, Kid. 1-0 e o Capela tá namorando, Kid. Nossa, mãe, tem escanteio Avenida. Cruzamento pra área no primeiro pau. Corta a defesa. Voltou. Cruzamento lá no meio do pagode. Corta a equipe do Veranópolis tirando perigo. Manda para o campo de ataque, tentava procurar o Matheus Lagoa, agora ele saiu com bola e tudo em lateral, Avenida do campo de ataque, hein? O Fidelis na cobrança. Mas quase, quase aconteceu o gol da Avenida aí, olha, um lance de certa forma aí, tranquilo, porque o Reinaldo estava inteiro no lance, ele foi pegar a bola, acabou deixando a bola escapulir, deu uma trombada no Riantoni. Eu vou te dizer que eu vi 8 tipos de pênalti no lance, mas o juiz não deu nada. E lá vem o Veranópolis avançando com o Matheus Lagoa, faz o passe na frente, pro jogador que é o Wesley, entrou na área, o garotinho fintou a marcação, bateu cruzado, a bola bate na defesa, escanteio pro Vecchietta. É, ele cruzou a bola pra trás, mas bateu no camisa 4, Yuri. Linha de fundo, escanteio que o Vec bate. Erva mate cristalino, mais puro chimarrão. Contamos com erva mate moída, grossa, tradicional, suave, composto com chá. Você encontra erva mate cristalina nos melhores mercados de Veranópolis e Caixão. De Erechim para o mundo. Erva mate cristalina, tem escanteio pro Vec. Quem chamou aí? É Wesley, também da base do Grêmio. Mais um, Kid. Wesley, ah, é verdade, cara. Wesley da base do Grêmio. Mais um no Vec aí, hein? Jair pra cobrança. Jair que veio do Inter. Olha o Jair, meteu o cruzamento. A bola corta a equipe da Avenida. Não veio do Inter, né, cara? Mas jogou no Inter o Jair, né? Toca a bola, a equipe do Veranópolis mandou pra ataque aí o jogador, cara, o Fabrício, acabou subindo pra cabecear lá o Bertotto. A bola foi tranquila nas mãos do arqueiro do Avenida. Já meteu aí ligação direta no ataque. Procura a subida do jogador que é o Welder. O Welder acabou cabeceando junto com o Romano. A arbitragem apitou, marcou o quê? Só lateral ou marcou falta? Não entendi o que deu. Acho que foi falta, né? É, acho que sim, né? Tá marcando falta. Do Romano. Em cima do Helder, camisa número 7. O árbitro tá marcando, vai vir levantamento pra área aí da meta defendida pelo Reinaldo, início do segundo tempo. Tá 1-0 pra equipe do Veranópolis, gol do Matheus, e a informação é pra Boff Diesel. É o Diego Torres, é ele na bola parada, acabou tentando fazer uma cobrança rápida aí pro João Neto. A arbitragem mandou voltar, diz que é só no apito. O Vec tá inteirinho na área, tem uns 11 jogadores do Vec lá na marcação desse lance, hein? É lance perigosíssimo contra o gol do Vec. São 4 minutos e meio desse segundo tempo. Tá 1-0 pro Pentacolor. Meteu o Diego Torres no meio do pagode. A cabeçada foi na gaveta. Reinaldo! Reinaldo como um gato. Não! Foi lá no ângulo. Salva essa bola, o que seria o gol de empate do Avenida.
Que bola sensacional, a cabeçada foi incrível, cara. E a voada do Reinaldo, então, me lembrou o Alcindo Fogali nos melhores tempos, Nato Sangali. Olha o escanteio, depois eu falo, Kid. Olha o escanteio cobrado no segundo pau, e Yuri de novo de cabeça. Reinaldo catou firme o arqueiro do VEC. No centro do gol, tranquila defesa agora, mas antes, Nato Sangali. Antes ele lembrou os melhores tempos aí do Pitoco Armando Caetano dos Santos jogando no Ipiranga. É verdade, é verdade. O Diego Torres, meu camarada, colocou no pagode. E aí o Helder, camisa 7, cara, subiu com a marcação do Veranópolis, mas mesmo assim conseguiu o toque. A bola ia morrer lá no ângulo, meu querido Reinaldo. Que bela defesa. Depois acabou recebendo o elogio, né, do jogador. Do Avenida, acabou recebendo elogio do jogador do Avenida, mas buscou, que bela defesa, evitando que seria o gol do empate da equipe de Santa Cruz do Sul, informando Bempar. É verdade, o Reinaldo teve um jogo no ano passado, na Tsangali, que ele fez uma atuação incrível. Qual é que foi o jogo aí, me lembra aí? Foram várias incríveis aqui em Veranópolis. Mas teve um jogo que ele, até ele veio no programa, lá no estúdio, lá a gente comentou muito que ele teve um jogo que ele foi uma muralha, não, né, não, cara? Tô lembrado, ele só foi mal contra o Grêmio no mata, a verdade é essa. É, isso é verdade, né, contra o Grêmio ele foi mal, inclusive ele foi num lance aí que ele foi sair do gol e saiu bizonhamente, né, o Bolanhos acabou fazendo o gol, né, foi aqui no torneio da Vifa Arena, mas ele teve algumas jornadas aí o ano passado incríveis aqui no da Vifa Arena. Tem que lembrar um jogo específico aí que a gente até levou no Estúdio Esportes, né? Inclusive uma pessoa, gente finíssima, o Reinaldo, arqueiro da equipe do Veranópolis, e vai aí brilhando mais uma vez, meu querido Ricardinho. Exatamente. Você também... que teve um passado como goleiro também, por favor, fala um pouquinho. Não, então, eu ia dizer, ele lembra o Jean Spader, um grande goleiro aí da comunidade veranense, né? Apesar dele não usar óculos, ao contrário do Jean. E sim, ano passado ele também, ele tinha essa característica. Ele protagoniza alguns lances bizarros e faz defesas dificílimas nos mesmos jogos. Ele mais tem bizarro ainda. É tudo mais bizarro ainda, cara. Essa é a realidade, né, cara? E vai tocando a bola a equipe da Avenida. Vai chegando no campo de ataque. Tá mais saidinha a equipe da Avenida agora, hein? Tá gostando um pouco do jogo nesse segundo tempo. Acabou vindo pra cima do Pentacolor a equipe da Avenida. Vai começando atrás, tocando a bola com o Roger pro Toto. Toto merece uma canção do Toto aí também, né? Deixa eu mandar mais um abraço pra galera que tá ligada aqui na nossa transmissão. Tem o João Antônio Silvestre mandando o seu abraço aí. Dirceu Moreira Franca pedindo pra falar o nome do árbitro aí. Né? Quem é que tá pitando o jogo? Quem é que tem informação do trio de arbitragem aí? Bem lembrado, não foi passado o trio de arbitragem aí, Fábio, cara. Costa, o árbitro. É o Fabinho, né, rapaz? Fabinho quem? De Bento Gonçalves, né? Fábio Costa. Fábio Costa de Bento Gonçalves. Isso, o bandeira 1 é Michel Stanislau. Rua, vai pra rua. Michel Stanislau, e mais quem? O bandeira 2 é Adriano Rosa. Bandeira 2, Adriano Rosa. Trio de arbitragem. O que deu? Rua, o que, Nato? É, tá botando pra rua. Tá botando pra rua dois atletas aí, um do Veranópolis e um do Avenida. Pelo que ele fez aqui, Felipe Mattioni pro lado do Veranópolis e Diego Torres pro lado da Avenida. Tá expulsando os dois, né? Ou seja, ele tá pedindo a troca, né? Que de amistoso, então tá colocando os dois pra fora. Estariam recebendo o cartão vermelho, mas vão ser substituídos. É o 2, Mattioni. E também o 10, Diego Torres. Pra revolta lá do Julinho Camargo. Tá revoltado, homem. Ah, tem isso? Dá pra trocar os caras aí? Foi o sinal que ele fez, né? Tá foi certo, o sinal que ele fez. Tá certo que é uma várzea e tudo, é amistoso, mas agora o juiz quer inventar regra aqui também não, né? Expulsou, expulsou. Mano, dois pra fora e deu. Quer inventar o quê? Troca. Parece que tá pitando o jogo Serrano e Armação e vou trocar. Beleza, sai o Samuca, entra o Tcheco, sai o Baguel e entra o Lipe Nunes. Não, não é assim, tchê. Nem campeonato não. De escola acontece não, isso. Não mandou, se expulsou, expulsou. Vai querer trocar o quê agora? Tá de palhaçada, né? Mas acho que ele trocou mesmo. Ou foi? Por que deu aí? Tita, tá saindo o jogador Vec aí. E tá entrando também. Tá saindo, tá entrando camisa 13, Vinícius Bove. Vinícius Bove, saiu o Mattioni, é isso? Saiu o Mattioni. É, saiu o Mattioni, mas não saiu ninguém do Avenida aí. Mas ele fez um sinal, inclusive, aqui pro banco, cara. Do Avenida pra trocar também, mas o Diego Torres tá na bola. Ele tá na bola e ele pipocou agora, rapaz. A arbitragem mandou trocar o Mattioni, mas o jogador da Avenida não trocou. Mas que palhaçada é essa? Eu não entendi. Eles brigaram, Nato? O que deu? Deu dedo no olho, dedo no botão? O que deu? É, os dois aí, né, Kid? Os dois aí se pegaram aí, rapaz, marcaram aquele churrasco, botou os dois pra fora pra combinar. Olha a falta da Avenida, meteu no segundo pau, Reinaldo de soco, tira o perigo. Vai saindo aí pro Gabriel Silva, buscou o garotinho aqui na ponta esquerda, veio buscar ele. Vem com a bola, fintou a marcação. Começa tudo atrás com o Jair. Jair faz o passe no meio, meio forçado aí pro Fabrício. Fabrício recua.
Faz aí o passe para o lado da Agostini, leva Agostini e toca a bola no meio para o Romano. Romano agora rola de lado para o Bertotto. Bertotto vai armando aí a jogada da equipe do Vec, começando tudo atrás, tocando de lado para o jogador que é o Rafael Bonfim. Agora sobre o Bertotto, um comentário, cara. Eu achava que o Bertotto jogasse um pouco mais avançado, que ele fosse praticamente um meio. Ele tá de volante, volantão aí, né? É, e sempre jogou assim mesmo, Vinícius Beltrão, você que acompanhou o Bertotto? Exatamente isso, meu querido. É exatamente, é o novo Falcão do Internacional, né? Exatamente isso aí, cara, exatamente isso aí. Mas ele não teve muito sucesso no Inter, não, né, mas cara? Mas eu achava que ele jogava como segundo ou terceiro homem de meio-campo. E o Bertotto levou amarelo agora. Não, não, cara, era isso aí mesmo. Pelo menos que eu me recordo, que faz tempo que ele saiu do Internacional. Não também, teve, né, muita cara? Chance, porque não deram. Não, como levou o amarelo, Tito, o Bertotto tá no meio de campo, o juiz tá lá no fundo, ele não foi o Bertotto, não. Foi o camisa 5. Não, o Bertotto não é o 5, o 5 é o Fabrício. Ah, o Toto. Ah, o Toto, então. Nossa, mano. Botei um Ber na frente do Toto, mas tá falando, foi o Bertotto, o Bertotto levou o amarelo agora. Não, não, o Bertotto é do VEC e não levou amarelo, levou o Toto da Avenida, é o isso? O Toto, né? Tava falando, botei um Ber na frente que não tinha nada a ver, era o Toto. Ah, tá certo. Então, amarelo pro Toto e não pro Bertotto. Mas deixa, depois tu conclui isso aí, Vinícius Beltrão, que tem uma falta pro VEC agora, hein? Tá, tem uma VEC. Falta, quem sabe é o Veranópolis fazendo o segundo gol agora. Vai partir pra bola aí. O jogador que é o Romano meteu no segundo pau pro Bertotto de cabeça. A bola vai nas mãos do arqueiro da Avenida. Foi fraca a cabeçada do Bertotto agora, Tita. Ah, na verdade, eu acho que ele nem pegou de cabeça, deve ter pegado no ombro dele, porque ela saiu tão esquisita assim que me caiu todo esbuteado o bolso agora. Pois é, mas conclua, Vinícius Feltraco, sobre o Bertotto. Nós comentávamos aí sobre o Bertotto. Eu tinha a impressão que o Bertotto era um segundo, terceiro homem de meio de campo, mas na verdade ele é o primeirão, ele tá fincado ali, né? Não, no Internacional também. Ele jogava, inclusive, se apresentando muito ao ataque. Mas, na verdade, ele é uma cria do Internacional, daquelas que fizeram muito away, que, de fato, não chegou a É o novo Falcão, né? O Bertotto era considerado o novo Falcão no Internacional, né? Assim como o Charles é o Príncipe Charles, né? Aquela coisa toda, né? É, não, mas ele jogava bem avançado, assim, no Internacional. Cara, tá certo. Acho que ele é a mesma função que ele faz aqui no VEC, ele fazia no Internacional. Muito bem. Tá aí o Vinícius Otraco fazendo informações do Bertotto, jogador que, inclusive, já jantou na casa dele. Lá vem o VEC, vai tocando a bola. Vai metendo a bola no campo de ataque, o Veranópolis chegando com o Matheus Lagoa, a bola foi para fora. Tem um lateral para o Veranópolis cobrar no campo de ataque. É hora de conferir o tempo e o placar no futebol da Estúdio. Segura aí, porque lá vem o Veranópolis com o Gabriel Silva, pintou o segundo, bateu na lua! Gabriel Silva acertou a cabeça do Bisbin, que tava deitado lá na sala curtindo a novela. Eu vou te contar, rapaz, o garotinho fintou bonito o adversário, o cara disse, agora ele vai se consagrar, agora ele vai meter na gaveta, 2-0, vamos pro abraço e vamos tomar, traga o Rogerinho, ele já chamou o Rogerinho pra dirigir e fazer uma tchuca. O que aconteceu com o rapaz? Meteu a bola na lua. A bola foi na lua, a bola pegou na cabeça do Bisbin, respingou no pai do Zé, do Fernando Rigon, o Zé Rigon que tava na piscina, bronzeando a bunda com a luz da lua. E a bola foi muito longe do gol. Tito, aqui, que aconteceu nesse lance, Tchê? A bola pegou bem naquele calo que ele tem no dedão do pé e ela subiu. Mas subiu tanto que eu nem vi ela voltar até agora. Incrível o lance do Gabriel Silva, hein? Mas estão jogando os 13 desse segundo tempo, hein? Tá 1-0 pro Pentacolor, batendo a equipe da Avenida, que vem com o João Neto, cruzou pra área, e Anthony! Não era assim. Era o Anthony, mas afasta a equipe do Veranópolis. Sobrou pro Romano, bateu em cima da marcação, vai se complicando o Romano. Acabou ganhando uma falta aí, cavou uma falta o Romano no campo de defesa, se salvando, porque senão ele ia entregando a paçoca, Nato. É verdade, foi o Helder, ou melhor, é ele mesmo, Helder foi quem fez a falta, mas tá marcado, meu querido, mas no cruzamento, olha, corte providencial do Rafael Bonfim, hein, o Riantoni cabeceou e o Rafael Bonfim se jogou na frente, chegou junto com o centroavante da Avenida, quase a equipe de Santa Cruz do Sul empata, mas segue 1-0, Pentacolor informando Construtelas. Brunoni Tintas, cor e qualidade em tintas, vai pintar sua residência, condomínio ou empresa, passe na Brunoni Tintas e escolha a cor e a tinta certa para cada tipo de superfície. José Montori, 821, fone 3441-7962. Brunoni Tintas, vamos chegando à marca de 14,5, quase 15 desse segundo tempo.
1-0 pro Veranópolis, mas melhorou a Avenida, né, Vinícius Otraco? Ah, melhorou muito e o Vec tá se peidando todo ali, essa que é verdade. Eu acho que o Nato foi o, dessa vez foi ele, o Boca Larga aí, que me falou que era pra cuidar, que o Vec não tava jogando bem. É, esse segundo tempo tá deixando a desejar, o Avenida tá, já teve chance claríssima, o milagre do goleiro do Vec. Olha, Didi, por favor, né? Vamos fazer deu? Bonito. Deixa eu pedir aqui pro Felipe Mattioni o que aconteceu naquele lance lá que ele foi trocar. O Felipe Mattioni não quer falar, tá nervoso o homem, disse que não quer conversar. Tá pé da vida, Felipe Mattioni. Não quer saber. Né? Então, se você não quer saber, sai fora, daqui a pouco tu leva uma garrafada aí, Tita, né? Então, não se mete com o cidadão. Não, né? Deixa eu mandar um abração aí, galera que tá participando da nossa transmissão aqui. Tem o Valdecir Migon, Dalivec, aqui de Caxias, só curtindo. Grande, Valdecir. Também tem a Ana Silva, Dali Matheus e Vec. Tem também o Adriano Castro curtindo lá em Caxias do Sul. Grande abraço, meu querido Adriano. Papai tá aí curtindo a nossa transmissão lá em Caxias, hein? Que maravilha. Tem lateral o Vec no campo de ataque. Você vai curtindo a nossa transmissão via Facebook. É isso mesmo. Você que não tá sabendo, tá só aí no 87.7 aí na transmissão. Vai lá no Face da Estúdio, lá você confere o jogo, você assiste a partida e também nos curte aqui de tabela ali no cantinho, né? Lá vem o Vec com o Jair, fez o passe no meio pro Vinícius Bov, rolou pro Matheus Lagoa, vai levando pra ele de fundo, o autor do gol do Vec tentou fazer o passe, a devolução, acabou perdendo a bola, recupera a equipe da Avenida, faz a jogada no contra-ataque agora, chega pra desarmar o Rafael Bonfim, o Vinícius Bov vai brigando por ela, a Avenida rouba a bola no meio de campo, vai saindo de trás, com calma com o Roger, fez o passe na ponta, o lançamento foi no meio, toca agora para o Diego Torres, ele recebe, faz bela abertura aqui na direita para a subida do João Neto, lá vem o lateral da Avenida, pintou o cruzamento, ele acabou suspendendo, volta atrás, começa tudo com a Avenida agora com o jogador que é o Fidelis. Fidelis não tem para quem tocar, reclamou, acabou voltando tudo, começa tudo a equipe da Avenida com o jogador que é o Yuri. Yuri na ponta para o Roger, Roger faz o passe, tentou fazer por elevação agora a jogada do jogador que era o Maurício. A bola tocou no Vinícius Bov, lateral para a equipe do Avenida. Supermercado Frasul, cada vez mais perto de você. Pensou em economia, aqui você tem ofertas todos os dias. Pensou em comodidade de localização. Super Frasul tem 200 mil endereços, hein? Centro, Palugana, Renovação, Pipitas, Pessoa, Medianeira, Valverde, Vila Flores. Em breve teremos um holograma do Frasul que estará na sua porta, na sua casa. Abriu a geladeira, vai aparecer. Compre no Frasul. E aí você pede o produto, já vai estar na sua prateleira da sua casa. É isso mesmo. O Super Frasul cada vez mais perto de você. Vai jogando a bola a equipe do Avenida no campo de defesa. Vai perdendo o jogo, Avenida 17 no segundo tempo. Bola com o Helder. Fez a finta em dois jogadores, acabou sofrendo a falta dupla do Romano e do Gabriel Silva. Ricardinho Eduardo Gotardo, 17-20 de segundo tempo. Tá gostando do jogo aí? O Vec piorou, né? Desandou a maionese. O Veranópolis tá mais lento, perdeu a posse da bola, ou seja, não tá conseguindo se impor dentro de campo. Talvez seja uma questão física, não sei como é que funciona essa parte de pré-temporada. Quem sabe a questão física esteja interferindo na performance nesse segundo tempo, se poupando de certa maneira, mas perdeu o domínio do jogo completamente e não está sabendo como resolver essa situação. Não é uma equipe que joga sem a bola e faz contra-ataque, não tem esse potencial, e sem a bola no pé não tem ataque, não tem gol. Então não é assim que vai funcionar o futebol. O Kid assume que é o ataque. Lá vem o Veranópolis com o Gabriel Silva, fintou a marcação, bateu cruzada, a bola bate na defesa, voltou pro Vec, rolou pro Jair, bateu no canto. Santo Rodrigo salva o Avenida! Que bela jogada do Veranópolis. Agora o Gabriel Silva fintou bonito, né, Tita? Na hora de bater, fechar a porta dele, mas depois quase o Jair marcou o segundo gol do Vec. É, no rebote o Jair pegou de prima, bateu no cantinho rasteiro, mas o goleiro bem colocado, o goleiro Rodrigo fez a defesa, continua 1-0 pro Vec. Vai vencendo aí o Pentacolor, quase pintava o segundo gol, conclua aí, Rica. É, eu ia justamente comentar o nome dele, talvez quem está tendo uma atuação um pouco diferente no segundo tempo dessa média é o Jair, que está fazendo essa ligação ou tentando fazer ligação com o ataque, mas também sem muito sucesso, apesar do lance de exceção que tu acabaste de narrar, Kid. Toca a bola, a equipe da Avenida, vai tentando sair de trás com o jogador que é o Roger. Fez fintando a marcação, fechada a porta dele, começa tudo, a Avenida com o Yuri. Yuri toca no meio para o Toto. Toto recebe o capitão da equipe da Avenida no ciclo central, faz agora a inversão no lado esquerdo, procura o Roger. Vai saindo de trás o Avenida, tocando no meio para o jogador que é o Maurício. Maurício recebe, tem que começar atrás. Ele vai tocando no meio, a bola para o Diego Torres, volta para o Maurício. Acaba desarmando a equipe do Vec, consegue roubar a bola, o Maurício fez o passe agora no meio, corta a equipe do Veranópolis tirando perigo. Sabe lá, o Matheus Lagoa vai brigar por ela.
brigou junto, o jogador Vec aí, que era o Wesley, a bola subiu na ponta, foi pro Matheus Lagoa, vai brigar com a zaga antes, melhor na defesa aí o Luiz Henrique pra fazer o lance, acabou sofrendo a falta do jogador da equipe do Avenida, era o Roger, no lance tá marcada a falta para o Avenida no campo de defesa e vai mudar, hein? Vai ter duas modificações no Avenida e uma no Vec. Quem é que entrou, quem é que saiu aí, por favor? Vamos lá então, meu caro Christian João Sangali. Camisa número 19 no Avenida. Anota aí que também tem o nome de Marques. Marques, camisa número 19 e também o 17, que é o Moisés Baiano. Já te confirmo aí quem saiu, meu querido. Riantoni é um deles. Riantoni pra entrada do Marques, né? Pelo jeito que o Marques foi lá pra frente pra fazer a função de centroavante. E o Fidelis. Fidelis. Né? Moisés Baiano, 17, no lugar do Fidelis, 8. E no Vec, quem é que mudou aí? No Vec entrou camisa 14, Jadson. Não vi quem saiu, mas já vou ver. Jadson na equipe do Vec. Pelo jeito, saiu o Jadson, camisa, saiu Romano, né? Saiu o Romano porque o Jadson saiu tava atrás esquerdo. Saiu o né? Romano 6, entrou o Jadson 14. O Jadson que faz a função de zaga e também na lateral, também tava aqui o ano passado, o Jadson da equipe do Veranópolis, né? O Avenida também fez as suas trocas aí, duas trocas do Avenida, mais uma troca na equipe do Veranópolis, tem falta para o Avenida cobrar. Já cobrada, aqui na direita, procura a subida do João Neto, dominou bonito, tentou fazer o passe no meio, Gabriel Silva fechou a porta dele, volta para o João Neto, levou para a linha de fundo, pintou o cruzamento, mandou para a área, Léo D'Agostini, e segundo complicando, a bola acabou mordendo, tá viva na área, lá vem uma Avenida chegando, bola pro João Neto, recebeu atrás, agora foi tocado por baixo, tem falta agora no campo de ataque da equipe do Avenida, Nato. É, e a falta é perigosa, vai vir levantamento pra área, a falta foi do Gabriel Silva, em cima do João Neto, aquele rapa por baixo, quando o lateral direito do Avenida fazia a finta, tá lá o árbitro sinalizando, tá 1-0 pro Pentacolor por enquanto, e a informação é pra Bempar. Boff, dia seu serviço, seu garantido, viagem tranquila, na saída para Bento, fone 3441-1699. Boff Diesel, agora é Bosch Truck Service, uma rede mundial especializada na manutenção de veículos diesel. Boff Diesel, solução para seu caminhão ou caminhonete. Lá vem a volta para a equipe do Avenida, hein? Partiu, autoriza a arbitragem de cruzamento para a área, foi do Maurício, meteu no segundo pau, corta a equipe do Veranópolis, volta para a Avenida, vem lá de trás do zagueirão, era o João Neto, pintou o cruzamento para a área, corta a equipe do Veranópolis agora aí, tirando perigo, afastando aí o Jair, lá vem uma Avenida, mete pressão agora a Avenida nesse momento do jogo, vamos chegando aí a 22 do segundo tempo, hein? A bola foi para área, quase consegue tocar na bola aí, era o Toto no lance, quase que ele consegue tocar e marca o gol aí, Nato. É, o cruzamento foi do Moisés Baiano, aqui da esquerda, de perna direita. Quem fechava lá na área foi o zagueirão Luiz Henrique, meu camarada. O Léo D'Agostini deixou pro Reinaldo, mas quase que ele deixa pro zagueiro da equipe do Avenida, que por muito, muito pouco não toca na bola, o que podia ser o gol de empate do Avenida. Informando, Construtelas. E lá vem o Vec chegando com o Wesley atrás pro jogador que é o Matheus Lagoa, na hora de fazer o passe, acabou errando. Volta pro Vec com o Jair, ganhou bonito na raça, na vontade e na técnica, tocou atrás com o Fabrício, pro Wesley, Fabrício brigou por ela, meteu o pé na cara do adversário agora e tá marcando uma falta aí pra equipe do Avenida, Tita. É, falta com camisa 19 do Veranópolis, o Wesley no defensor do Avenida. Vai ter mais modificação aí, hein? Vai ter modificação, vai ter, tanto no Vec quanto na Avenida, hein? Entrou camisa 16 no Vec, que é o Rodrigo. Camisa 16, Rodrigo, sai quem? Não vi saindo ninguém ainda. Saiu sim, saiu. Claro que saiu, se o cara saiu, entrou, mas eu não saiu. Bertotto! Bertotto saiu. Bertotto. Sai, anota aí, camisa número 15, Carlinhos, no lugar do 2, João Neto na Avenida. Carlinhos, Rodrigo no lugar de Bertotto e Carlinhos no lugar de João Neto na equipe da Avenida. Duas modificações do jogo. Agora modifica bastante. Agora fica um nojo, né, cara? Troca todo time, tu não sabe mais quem é quem em campo, né? Tu consegue decorar mais ou menos a fisionomia dos caras, agora eles trocam todo mundo e fica um nojo, me dá vontade de ir embora e eu vou largar o microfone e fazer um minuto de silêncio e protesto. Quem que é no lugar do Bertotto? Um minuto de silêncio e protesto. Rodrigo entrou no lugar de Bertotto e no lugar de João Neto, Carlinhos, que veio aqui para reconhecer firmas e fazer todos firmar contratos e afins. Tô ainda na fase do protesto. Olha o Vec se complicando. Acabou o protesto porque lá vem a Avenida, meteu sobre o gol agora o Marques. Na entregada do Jadson, agora quase com o Marques aí.
metia essa bola pra dentro, Nato. É verdade, acabou errando aí o Jadson, o Léo D'Agostino deu o carrinho, mas não conseguiu chegar, o Marcos fintou ele e aí ficou de mano a mano com o Rafael Bonfina, encarou o marcador, mas de perna direita, isolou, meu camarada. Essa sim pegou no teclado do Alduino Cagliari. 1-0 Pentacolor. Bela, Justo Faro, os imóveis personalizados, a receita para sua casa ficar linda é a união da modernidade com exclusividade, uma pitada de ousadia, bom gosto à vontade, é isso. Então é só lá na Belágio Estofados e Imóveis Personalizados que você encontra os tradicionais estofados aliados à linha de imóveis sob medida, além, claro, de uma linha de complementos para a sua casa. Tem lateral a equipe da Avenida, com o jogador que é o Toto. Toto cobra o lateral, mandando aí pro Moisés Baiano. Moisés Baiano faz o toque para o Toto, devolveu agora pro Toto, voltando pro Carlinhos. Carlinhos, saiu do tabelionato, meteu agora o passe no meio. Faz atrás aí o passe agora para o jogador da equipe da Avenida que vem começando tudo, que é o jogador Luiz Henrique. Tocou no meio, para o jogador que é o Toto. Toto faz o passe mais à frente, procurava a subida do Diego Torres, caiu, pediu a falta, caiu de Maduro. Volta pro Jair, Jair faz o passe agora na ponta, procura a subida do Gabriel Silva, chega lá para brigar com a zaga, chega antes do zagueiro, mandando para fora, tirando o perigo, Luiz Henrique mandando para lateral, lateral para o Veranópolis cobrar. Já estou na cobrança, ele já botou a bola em jogo pro Jair. Jair, camisa número 8, vai começando tudo para o Pentacolor. Ele começa atrás com o Léo D'Agostini. Léo D'Agostini vai recebendo a bola, vai abrindo na direita para a subida do Rafael Bonfim. Rafael Bonfim faz o passe no meio, procura agora a subida do jogador que é o Rodrigo. Rodrigo faz o passe, tentou fazer o lançamento pro Gabriel Silva, se der certo é uma baita bola, hein? Mas ele meteu no meio dos dois zagueiros, chegou antes da defesa da equipe do Avenida, mandou pra escanteio, tem escanteio pro Vecchita. É, se perderam os dois lá, o lateral e o zagueiro do Avenida, lá tocaram pra linha de fundo, escanteio com o Vec, cobra 1-0 no placar. Falei pra Construtelas, que também tá com a gente, sabe que Construtelas é do nosso amigo Cebola. A maior empresa de construção de telas na Estrada Santa Bárbara. 26, hein? Eu disse 26 desse segundo tempo. Lá vem o cruzamento pra área. A bola tá viva. Subiu o jogador do Vec. Corta a equipe da Avenida, tirando o perigo. Volta aí com o Fabrício. De primeira descarrega a bola para o Jair. Ficou todos os zagueirões do Vec lá na área. O Jair vai meter lá dentro do pagode. Meteu no segundo pau. Olha o Vec pintando o segundo gol. Cruzamento para trás. Corta a defesa da equipe da Avenida. Sobrina para o Veranópolis. Começando tudo com o Wesley. Wesley toca mais atrás agora para o Vinícius Bove. Ele faz o passe na ponta. Jogador garotinho do Vec. Meteu o cruzamento. A bola bate no adversário. Escanteio para o Veranópolis, Tita. É, batendo camisa 10 do Avenida. Que é, quem é o 10 aí? Botou a camisa 10, por quê? O Diego Torres tinha saído, caralho. Voltou de novo ou trocaram de camisa? Deu ruim aí, deu ruim. Ah. Nossa, mano. Ele não saiu, rapaz. Deu ruim. Não saiu Torres. Era pra ter saído, mas foi ele que bateu a bola pra ali. Vai lá, reclama com o Julinho, que não saiu. Mãe do céu, cara. E o cara foi entrevistar o Generoso, imagina o Bafo de Cachaça, que tá o homem, rapaz. Lá vem o Veranópolis, meteu cruzamento, para, pintou a bola pro Jato, bateu agora no chão, afasta a equipe da Avenida tirando perigo. Cortando a bola, pegou, batendo mal o zagueiro do Vec agora, porque a bola veio limpa pra meter pro gol. Ô Tita, tomou aquele trago do Rogerinho aí? Como é que tá? Ah, foi aquela que tu disse que o cara tinha botado pra rua, em vez não foi pra rua porra nenhuma, foi pra rua só o lateral do Veranópolis. Exato, foi o que eu disse logo em seguida, ah, né? Ah, mas eu já ele tinha pipocou. Arriscado ele aqui da minha caderneta, né, cara? Ah, mas tu te precipitou, rapaz. Tá se precipitando, Tita. Ou os caras tinham duas camisas 10 também, vai saber. Tu tá se precipitando, lá vem o Vec, cruzamento pela direita, afasta a zaga da Avenida, tentou fazer a jogada no meio agora. A equipe do Veranópolis corta aí a zaga da Avenida, volta para o Veranópolis com o Carlinhos, faz o passe na ponta, procura a subida da equipe do Veranópolis, vai fazendo a finta no meio aí o Wesley pro Fabrício, Fabrício pro Matheus, largou a volta para o Fabrício, recebeu o passe no meio, tá marcado uma falta, porque olha, chutaram o pescoço dele nesse lance e aí, foi, hein? De novo o 10, cacete, esse cara quer me incomodar mesmo, tá incomodando o Veranópolis, agora ele deu um rapa aí valendo mesmo, tchê. Falta bem marcada. Perigo de gol, hein? O segundo tá nascendo. Vai bem também o Fabrício, hein? O Fabrício vai triangulando muito bem, hein? O jogador camisa 5 do Veranópolis, fazendo bela partida também o jogador da equipe do Veranópolis, né? Vinícius Feltrac, o meio de campo tá bem, né? Olha, no primeiro tempo ele não foi muito bem não, hein, cara? No segundo tempo aqui tá um pouquinho melhor, mas o Veranópolis como um todo caiu, cara. É que tu gosta mais do Bertotto, por isso? Só olhou o Bertotto? Ah, só tinha olhos para o Bertotto? Que barbaridade isso. Eu sei disso. E é ele na bola, né? É ele na bola, é ele na bola, sim. É não, Fabrício. Camisa nova ali, ó. 9. Ah, é o 9? É o Matheus, cara. Matheus na bola, desculpa. Lá vem o Matheus, atenção. Tem falta para a equipe do Veranópolis cobrar. Matheus Lagoa autoriza a arbitragem. Bateu aí. Uma bomba!
Bomba, Rodrigo salvou. Volta para o Veranópolis com o Gabriel Silva. Ele faz jogar agora na ponta, abrindo para a equipe do Veranópolis, tentando fazer a subida aí. Tu jogador que é o Jair, ele é habilidoso, o Jair tem as pernas, passada larga do Jair, meteu na ponta pro garotinho, cruzou pro meio, pro Gabriel, quase chega a equipe do Avenida cortando embalo. E agora marcada mais uma falta no meio aí, Tita. É, e agora foi o camisa 20 do Avenida, Maurício, atropelou e já agora sair jogando, não valeu, volta tudo de novo. Não, não precisa voltando. Narrar o jogo, tu conta o lance. Voltando. Ah, ele deu uma atropelada no jogador do Veranópolis, o juiz em cima do lance marcou, falta que será cobrada novamente. Muito bem. E tu vê a outra gralha se abrindo no outro lado, né, cara? Tá louco, rapaz. Imagina se não fosse parente. Ai, cara, tá muito divertido isso aqui, meu. 30 do segundo tempo. Tem falta pro Veranópolis cobrar, atenção, partiu, Matheus meteu no segundo pau, corta a equipe da Avenida mandando pra escanteio. Tem escanteio para o Veranópolis, Tita. Último recurso da zaga do Avenida, bola para a linha de fundo, escanteio com o Vec e cobra. Anatur, tá pensando aí em viajar, passa na Anatur lá, que leva você ao seu destino, viagens a passeio, a negócios Anatur, a solução amiga em transportes de pessoas, 3441-5243, ligue e faça seu orçamento. Escanteio para o Vec, Gabriel Silva metendo o primeiro pau, corta a equipe da Avenida, tira o perigo ali de trás, a bola tá viva, ainda no meio, para o Matheus Lagoa. Caiu, pediu a falta, nada, marcou a arbitragem, tome contra-ataque. Lá vem avançando a equipe da Avenida, lá pela ponta direita, tem três na marcação do Helder, fintou a marcação, caiu, pediu a falta, nada, marca a arbitragem. Volta para a Avenida, no meio com o jogador que era o Moisés. Agora uma falta no meio de campo do Diego Torres, mais uma, hein? Mais uma falta do Diego Torres, acabou calçando o Jair no meio de campo, tá marcado e recebeu o amarelo agora, pra alegria do Tita, Nato. É, tá todo mundo apitando, rapaz. Um pediu daqui, outro pediu dali, ninguém, ele não deu nada, né? Aí sim, um pontapé por último do Diego Torres no Jair, ele marcou a falta. Cartão amarelo para o Diego Torres e também para o Matheus Lagoa por reclamação. É, reclamou o garotinho no meio aí, pela falta que o Diego Torres fez, ele recebeu o amarelo também. O Diego Torres só recebeu só agora, hein? Deu pau o jogo inteiro esse homem. Como é que pode, rapaz? Açougue o Costelão. Tudo para seu churrasco você encontra no Açougue o Costelão. As melhores carnes da região, os melhores cortes e, claro, tudo que você precisa para assar aquela carne no capricho. Costelão na esquina José Montori com o Marechal Deodoro no centro de Veranópolis. Pensou em churrasco, pensou em o Costelão. Toca a bola o Veranópolis na defesa, começando atrás com o garotinho aí, que é o Carlinhos, para o Léo D'Agostini. Léo D'Agostini faz ligação direta para o Jadson. Jadson dominou no peito, mas estava marcado impedimento do Jadson no lance, Tita. É, o Bandeira aqui no lado levantou aquele guardanapo dele e disse, não tá valendo! Vuelma Construtora Incorporadora, sinônimo de solidez, qualidade e bem-estar é na Vuelma Construtora Incorporadora. Venha conhecer nossos lançamentos, prepare a sua mudança. Fone 3441-6940. Vuelma Construtora e Incorporadora conosco aqui na nossa super transmissão na estúdio. Toca a bola o Veranópolis. Tenta aí o Fabrício subir pela ponta. Volta aí abrindo para o Vinícius Bove. Ele começa o jogo novamente com o Fabrício. Fabrício faz o toque no meio para o Jair. Jair para, protege a bola, recebe e volta atrás para o Carlinhos. Carlinhos domina a bola. Tem que procurar espaço. Vai tocando de lado para o Fabrício. Fabrício recebe. Faz agora inversão aqui pelo lado esquerdo com o jogador que é o Léo D'Agostini. São jogados 32,5 desse segundo tempo. O Vec vai ganhando por 1-0. Vai avançando para o Jadson. Jadson fez o passe para o Jair. Tabelou bonito para o Jadson. No meio para o Matheus. Daí vai bater. Bateu colocado fraquinho no meio do gol para simples defesa do Rodrigo, Tita. Ah, ele deu uma espiada para o goleiro. Eu acho que ele tentou fazer outra coisa. Na verdade, ele acabou atrasando para o goleiro. Posto Perac, não perca tempo por aí. No Posto Perac tem troca de óleo especializado mais puro combustível. Você ainda pode fazer aquele lanche na loja de conveniência. É isso mesmo, hein? Venha para o Posto Perac, nós voltaremos a próxima hora com o Sul. Fone 3441-1660 ou 3441-2222. 33, Ricardinho, como é que o Veranópolis melhorou no jogo com as modificações aí, né? Veranópolis se animou, começou, voltou a atacar, embora a Avenida também tenha tido alguns lances interessantes, mas o Veranópolis voltou a ter o domínio da posse de bola. As ações ofensivas acabam sendo comandadas pelo Veranópolis, apesar do Avenida também estar atuando dentro do campo do Veranópolis. Lá vem o Avenida com o Helder, pintou cruzamento, Reinaldo incrível! Reinaldo incrível, mais uma vez faz uma defesa incrível pro Veranópolis aí,
Nato! É, tudo começou num erro, né? O Vinícius Bov e o Matheus Lagoa. Um deixou pro outro e a bola ficou pro jogador do Avenida. A inversão foi lá na direita, teve o cruzamento do Helder na cabeça do Diego Torres. Mais uma defesa espetacular do Reinaldo. Tem escanteio pra Avenida, cruzamento. Subiu aí o zagueiro da equipe da Avenida, mandou direto pra fora, hein? Luiz Henrique. É, no primeiro pau. O Diego Torres cruzou, ele subiu mais que a defesa, testou, mas foi sobre o gol aí do Reinaldo Cissafo, Veranópolis. E olha, Reinaldo, hein? Quem sabe ele e o Matheus Lagoa, os nomes do jogo até então. Tá aí subindo a equipe do Avenida. Olha que defesa do Reinaldo, hein, Vinícius Fiotraco? Mais uma do goleiro no Vec, hein? Mais um milagre agora. Olha, no intervalo a gente comentou que não dava pra avaliar o goleiro, como é que ele tava. No segundo tempo a gente tem como avaliar ele, tem como avaliar ele muito bem. Várias intervenções importantes, defesas, olha, dificílimas. Parabéns pro goleirão do Vec que tá conseguindo deixar o Veranópolis na frente. Muito bem, que maravilha. Deixa eu mandar um abraço pra galera que tá aqui no Facebook fazendo seus comentários. Luan Zoros ouvindo essa transmissão, Raiz tá curtindo aí. Também tem o Jossi Bertolo, tá aqui dizendo que o Tita tomou alguma coisa já, né? Já tá alucinado. Também tem o Clayton Barcelos Pacheco, grande comandante. Tá aí, hein? Tá curtindo. Abraço, comandante. Tamo junto, meu querido. Romeu Silvestre, tamo junto. Vai, Vec. Rafael Bittencourt, dá-lhe pentacolor. E o Vec vem chegando agora. O chute cruzado. A bola foi direto pra fora. Quase, quase. O Vec pintava o segundo aí, Tita. É, mas ele bem podia se dar de escanteio assim, porque a bola saiu prensada com camisa 3. Luiz Henrique aí espirrou lá pra linha de fundo e o Bandeira... Esse sem vergonha marcou o tiro de meta. Felipe Martinez também tá aqui mandando seu recado. Vamos, vamos, meu Avenida, hein? Galera curtindo aí lá de Santa Cruz, acompanhando o jogo. Adelaide Moraes, vamos, Vec. Ademir Fogali curtindo e vendo o Vec na 87. Muito legal, abraço pra todo mundo. Grande Ademir. Tá aí a galera curtindo a nossa super transmissão aqui pela estúdio, acompanhando via Facebook. Número 16, André, a próxima atração na equipe do Avenida. 36 desse segundo tempo, hein? Quantas modificações pode fazer, Nato? 18? Como é que é? Quantas quiser. Não tem limite, né? Não tem. Que nojo que me dá disso aí, cara. Me dá nem mais vontade de narrar, porque tu não enxerga mais os caras, não consigo mais conseguir entender quem que é. É, aí, eu sei perfeitamente. Quanto a São Paulo e Caxias foi assim, meu querido. Mas tu ainda tem dois olhos que enxergam 100%, eu já não tenho. Mas a Mardita tava junto na cabine. Ah, Mardita. Minha Nossa Senhora, que jabardina, bicho. Imagina como é que tava o cidadão. Frutimar Varejo possui amplo estacionamento, ótimo atendimento, muita qualidade e variedade em hortifruti, granjeiros, açougue, padaria, bebidas, laticínio e muito mais. Frutimar Varejo na Júlio de Castilhos, 135, próximo ao pórtico, na entrada de Vera. É isso mesmo, hein? Frutimar Varejo, todos os ingredientes para deixar seus pratos super saborosos. Vem subindo aí o Veranópolis, no momento que foi dado uma sapatada lá no meio de campo num jogador da equipe do Vec, tá marcada a falta, tá parado o jogo, já cobrada a bola em jogo agora para o Jair. Jair toca atrás para o Carlinhos. Carlinhos entrou pra desfilar em campo, né, cara? Tá só na passe na nega, dá tapa na nega aí o Carlinhos, né, cara? Isso que ele faz. Voltou pro lado da Agostini. Mais atrás para o Reinaldo. O arqueiro do Vec vai abrindo pro jogador, que é o Rafael Bonfim, que volta pro Reinaldo. Joga muito com os pés do Reinaldo. A gente viu isso ano passado aí. É uma espécie de Neuer da Serra Gaúcha, é o Reinaldo. O rapaz é bom com os pés aí, meu. Agora fazer a jogada no campo de ataque, procurava o Matheus Lagoa, afasta a zaga do Avenida. Vem para o campo de ataque a equipe de Santa Cruz. Tentando fazer a jogada aí, o garotinho que é o Diego Torres. Fintou a marcação, abriu no lado esquerdo. Para a subida aí do jogador que é o Moisés. Fez o passe agora no meio para o Diego Torres. Novamente na esquerda, vai pintar cruzamento agora da Avenida. A bola foi cruzada mal no chão. Corta o perigo a equipe do Veranópolis. Volta agora o contra-ataque para o Matheus. Ele é rápido. O Matheus tentou fazer uma jogada, não entendi o que ele fez, o Matheus agora acabou pegando mal na bola, mas deu certo, porque afastou a zaga da Avenida, ganhou a lateral, o Vec no campo de ataque, Tita. Aí ele tentava avisar lá o Gabriel Silva, que ia lá pro outro lado, mas foi interceptado na metade do caminho, lateral que o Vec cobra. Construtelas, procurando telas? Construtelas possui todos os tipos de telas, trançadas, soldadas e telas OTIS para casas, empresas, aviários, sítios, terrenos, viveiros, hortas, quadras esportivas e campos de futebol. Construtelas na Estrada Geral Santa Bárbara, 81, fone 3441-4428. Construtelas, lá vem o Vec chegando pela ponta, tentou fazer o cruzamento aí o garotinho Matheus Lagoa, mas saiu com bola e tudo, né, Tita? É, ele na dominada ele foi infeliz e a bola saiu correndo. Demais e foi pra linha de fundo. No momento que o Veranópolis vai trocar, vai entrar o camisa 18 para Jean.
É, vai ter que sair o Matheus Lagoa, porque o Matheus Lagoa correu demais no jogo. Tá exausto o garotinho aí, é ele mesmo que sai, né? Exatamente, tá saindo o Matheus Lagoa, camisa 9, pra entrada do 18, Jean. E saiu o lateral esquerdo 6, Roger, pra entrada do 16, André, na equipe do Avenida, viu? E não sei se tu tava falando ou não, Kid, mas o 16 do Vec é Rodrigo. Rodrigo? É, Rodrigo. Carlinhos é o lateral lá do Avenida. Ah, é? É, meu guri. Carlinhos entrou no lugar do João Neto, isso, camisa 2. Ah, então eu anotei errado aqui, me desculpe. Eu tinha anotado como jogador do VEC. Muito bem lembrado, é Rodrigo, não é Carlinhos não. Lá vem a equipe do Veranópolis, com camisa 11, que é o Gabriel Silva. Agora aí, pega na bola, ele, Rodrigo. Vai tocando a bola a equipe do Veranópolis, fazendo inversão, Rodrigo. Lá na ponta direita, procurando a subida do Vinícius Bove. Vinícius Bove entrou na ponta direita, pintou o cruzamento, bateu no chão, a bola tá viva, corta a equipe do Avenida. Tira o perigo lá de trás. Vai afastando agora a bola, batendo em cima da marcação. Conclui aí, Ricardinho. Vamos chegando ao finalzinho do jogo aqui. Vamos ver aqui como é que tá o nosso tempo e placar aqui do futebol da estúdio. Oh! 40 do segundo tempo. 1 para o Veranópolis, 0 para o Avenida. É, realmente, o Veranópolis baixou o nível, não tem mais a mesma aplicação do primeiro tempo, a questão física não se justifica pelo volume de substituições, talvez a técnica agora sim, muita mudança no time, acaba tirando do prumo, tirando de compasso a equipe, mas não trabalhou muito bem, teve algumas jogadas interessantes no segundo tempo, mas nada que se compare a jogada de gol do primeiro tempo, não só pelo gol, mas pela plástica, bola bem passada, bem cabeceada, tudo como deve ser numa jogada de ataque. De qualquer forma, concordo com o Nato nos destaques da partida, nas duas pontas, o Matheus Lago e o Reinaldo, e uma ressalva para o Jair, que vem participando de praticamente todas as jogadas do Veranópolis, e gosto de jogador com nome simples. Muito bem, 41 nesse segundo tempo, o Vec vai vencendo, hein? Tá 1-0, toca a bola a equipe do Avenida, vai lá na defesa tocando a bola, tentando sair de trás a equipe de Santa Cruz do Sul. Né, o Avenida estreia contra quem no Campeonato Gaúcho, Nato Sangalli? Fora de casa contra o São Paulo do Rio Grande na quarta-feira. Quarta-feira, hein? O dia que começa o gauchão. E o São Paulo do Rio Grande que anunciou neste dia Rodriguinho, né? Esse Botafogo, Fluminense e por aí vai o volante. É verdade, né, cara? Rodriguinho. E lá vem o Vec. Com ele, Gabriel Silva recebe na ponta esquerda do garotinho. Ele vem sendo bem marcado, tentou fazer a finta, acaba chegando por baixo o zagueiro da equipe do Avenida. Chutou tudo, pra falar a verdade, né, cara? Chutou bola, chutou o jogador do Vec, aí foi um lance até meio forte do jogador da Avenida, aí tá marcada a falta pro Veranópolis, é o escanteio de mangas curtas, Tita. É, tu disse tudo, ele chutou, só não chutou o juiz porque não tava perto, senão ia aquele também pra ponta da botina, né? Mas falta marcada, o juiz em cima do lance marcou. Lá vem perigo de gol, o segundo do Vec, né? E falando um pouquinho mais só sobre o São Paulo, que veio aqui, Leanderson, né? Ex-Grêmio é o capitão, também tem o Labarte, ex-dupla Granal, enfim, também tem vários atletas aí, né? Anderson Pico, Claito é o técnico, também uma outra equipe com vários jogadores com passagens pela dupla. É, jogadores renomados aí que jogam no futebol gaúcho. Falta para o Vec, do Gabriel Silva, acabou batendo em cima da marcação do Toto, tem escanteio agora o Veranópolis, hein? Tinha ganhado um mini escanteio, agora ganhou um escanteio de vez aí o Gabriel Silva para a equipe do Veranópolis. Ótica visual, ótica do Paulinho, Avenida Oswaldo Aranha, centro de Veranópolis, tem a ótica visual. Escanteio para o Vec cobrar. Vai vir para a cobrança e acabou trocando aí o cobrador. Foi o 18, Jean. Foi o Jean para a cobrança agora, deixou a bola o Gabriel Silva, partiu o Jean, acabou começando atrás para o jogador que é o Jair. Jair de trás, meteu o cruzamento no segundo pau, vai brigar por ela, zaga do Vec, tá marcado um pênalti. Penalidade máxima, na cabeçada aí do Rafael Bonfim, tocou na mão do jogador da equipe do Avenida, tá marcando o pênalti na tua frente aí, Tita. É, foi o Yuri, o camisa 4, aí a bola picou no chão e bateu na mãozinha dele, o juiz em cima do lance marcou. Pênalti pro Vec, que pode ampliar para 2-0 aqui na Farineira. 43 do segundo tempo, pode ser agora, quem sabe, o segundo gol do Vec para decretar a vitória. Essa vitória tão esperada aí do Pentacolor para começar aí já com a moral alta no Campeonato Gaúcho, porque semana que vem tem o Colorado, meu querido. Tem jogo contra o Inter no Beira-Rio. É semana pra fazer crime, então vamos começar bem, com moral em alta. Gabriel Silva na cobrança, autoriza a arbitragem, camisa 11 na bola, partiu o garotinho, agora em direção à bola, perna direita, meteu o Gabriel Silva! Telegrafou! Catou firme o arqueiro da Avenida, mas bateu mal, rapaz.
Mas olha, eu vou te contar, eu já vi cobrança ruim, mas que nem essa agora. Nunca mais eu vou ver, Tita. Que nojo nessa batida. É, eu acho que foi o Vini que falou. Telegrafou sim, o goleiro foi tranquilo, deu dois passos e pegou ela firme. Ah, rasteiro no canto, mas fraquíssima, praticamente atrasando pro goleiro. 1-0 no placar. Displicente, eu diria. Displicente, porque Malemão encostou na bola. Balaqueou demais e Malemão encostou na bola, Gabriel Silva. Eu vou te contar o que, que ele fez agora. Podia decretar a vitória e ter uma falta agora pra Avenida, hein? Finzinho de jogo, 44. Tem que se cuidar agora porque a Avenida vem inteiro pro ataque. Bola no segundo pau. Subiu o Reinaldo com mais dois jogadores lá. A bola tá viva. Volta para a Avenida na ponta direita. Meteu o cruzamento no segundo pau. Chegou de cabeça. Agora o jogador da Avenida, não vi quem é que era. Cabeceou direto pra fora, Nato. É, o cruzamento foi do Helder, né? Aqui na esquerda, de perna direita, mas muito forte. Forte, acabou se perdendo pela linha de fundo, tentava o toque ainda o jogador que é o Marques, bom pro Veranópolis que vai vencendo 1-0, a primeira vitória nos amistosos em preparação ao gauchão no primeiro gol marcado também. Bem para a indústria agrícola, desenvolve implementos agrícolas para seu segmento e necessidade, focado em fornecer implementos que contribuam para uma colheita produtiva e eficaz. Bem para a indústria agrícola, na Estrela Linha República 1020 no Valverde Fone 21230918. Bem par, compromisso com excelência e automação agroindustrial. Tem falta o Veranópolis para cobrar. 45, hein? 45 do segundo tempo. Os jogadores estão se estranhando em campo. Essa é a realidade. Ah, agora... deu um enrosco lá com o Wesley, lá no fundo, lá, não sei o que aconteceu. É, deu um enrosco aí com a zaga da Avenida, com o atacante do Veranópolis. A arbitragem foi lá, deu uma calmada em todo mundo, mandou segurar. O jogo tá parado. O árbitro conversa com todo mundo. 45 e meio, ele vai lá, ele fala com o Aldo Agostini, agora não entendi o que ele quer falar, é pra devolver a bola, né? Vai falar pro Aldo Agostini e devolver a bola. O Aldo Agostini dá um bico pra fora, mandou a bola pra galera, literalmente pra galera essa bola agora. Mas brabo, né? É. Pensa que braveza. Nossa, mandou pra galera essa bola, né? 46, vai terminar o jogo. Vê que vai vencer no seu compromisso final aqui, antes da estreia no Campeonato Gaúcho contra o Internacional, termina. Fim de papo aqui no Antônio da Vifarina. Vitória Pentacolor, gol de Matheus Lagoa na primeira etapa. VEC 1, Avenida 0 é com vocês no gramado, reportagem da estúdio. Vai lá, Tita, vamos, Tita. Vamos, Renato, os caras estão passando por ti voando aí, não cara. Não quem quer esse aí, rapaz. Mas vamos chegar aqui no Wesley. Vamos chegar no Wesley aqui que entrou no segundo tempo. O Wesley acabou não marcando gol em outros jogos. Hoje o Matheus Lagoa teve a oportunidade de sair jogando, né? Você entrou no segundo tempo, mas o que, que dá para avaliar da sua participação e também a vitória importante na última apresentação antes da... Vitória boa, importante, né? Começar com o gauchão com vitórias. É, o Matheusinho entrou, foi bem. Mérito dele, né? Tá trabalhando, tá buscando espaço dele. Enfim, tá programado também para gente jogar 45, segundo tempo, né? Que o William ia jogar esse jogo. E infelizmente ele tá machucado. Enfim, agora focar no Inter, né? Que é o nosso grande objetivo e fazer um golchão bom. Beleza, obrigado. Tá aí o atacante então, Wesley Tita. Vou chegar aqui no Rodrigo. Rodrigo! Só um minuto que o Rodrigo sai. Rodrigo, o Veranópolis começou bem o primeiro tempo, fez um gol, atacou praticamente todo o primeiro tempo. No segundo tempo deu uma paradinha um pouco, cresceu um pouco a Avenida, mas deu pra manter o resultado, mesmo perdendo o pênalti. Sim, acho que treino difícil, assim como foram os outros, né? A gente sabe o que vai encontrar durante o campeonato, é isso aí. A gente agora tem que trabalhar esses dias que faltam aí, pôr tudo em prática durante a semana para chegar no jogo, a gente fazer também o que o Julinho pede para a gente começar bem o campeonato. Acho que temos uma sequência de 4 jogos em 10 dias e a gente tem que somar o maior número de pontos possíveis para a gente largar bem, que a gente tem tudo para fazer uma grande competição e classificar entre os 8 e buscar algo a mais depois. Valeu, camisa 16. Rodrigo, né? Beleza, vamos pegar aqui o Diego Torres pro lado da Avenida. O que dá pra falar dessa derrota aí de 1-0, mais um amistoso em preparação ao Campeonato Gaúcho, a equipe que estreia contra o São Paulo também fora de casa, mas tem mais uma apresentação contra o Grêmio, né, Diego? Um jogo difícil, né? Um jogo com cara de gauchão, sabemos da dificuldade do campeonato, né? As equipes equilibradas. Te cuida, obrigado.
E, desculpa, até perdi o fio da meada. Mas é muito parelho, né? Vai ser decidido nos erros, nos detalhes, né? Segundo tempo, você melhorou, teve muita chance de gol, né? Inclusive o goleiro deles acabou de passar aqui e fez uns milagrinhos, né? Mas é isso aí, em detalhe, a gente vai agora essa semana procurar acertar o que a gente tem errado e pra não errar mais na estreia, a gente poder sair com a vitória. Você que passou por vários clubes aqui do Rio Grande do Sul, sempre com destaques, né? E agora vestindo a camisa da Avenida. Como é que projeta aí essa estadia lá em Santa Cruz do Sul, Diego? Bom, eu tô muito confiante, né? Nosso trabalho tá sendo feito. Hoje a gente tivemos esse jogo difícil, mais um jogo difícil, né? Como os amistosos nós tivemos também. E eu tô confiante, cara. Tô confiante, a equipe tá bem, a diretoria tá dando todo o suporte necessário pra que a gente possa campeonato e que a gente possa alcançar voos mais altos. Obrigado. Diego Torres, camisa 10, Tita! E eu tô aqui com o 4, o Léo D'Agostino, zagueirão do Veranópolis. Léo, um belo primeiro tempo, segundo tempo um pouco complicado, né? Mas até faz parte, né? O time do Avenida veio aqui também para mostrar as qualidades deles. Mas dá para encarar os vermelhinhos lá pro primeiro jogo do Campeonato Gaúcho? Você acha que o time tá dentro do padrão, que foi treinado, tá mais ou menos dentro disso, Léo? Acho que sim, e houve uma evolução também dos outros amistosos para cá, né? E é importante. Primeiro tempo conseguimos impor mais o nosso jogo, giramos bem a bola, tocamos, tivemos várias infiltrações ali, fizemos um gol, acho que poderia ter feito mais no primeiro tempo, e eles no nosso gol praticamente chegaram no primeiro tempo. Aí o segundo tempo igualou mais, né? Aí chegou o gauchão mesmo, né? É bom pra sentir, pegar o clima do gauchão. E assim mesmo, no segundo tempo, chegaram mais na bola parada. Mas foi, eu acho que foi mais erro nosso em deixar os caras cabecear ali na nossa área. E eles também, creio que eles trabalham bastante essa bola e tiveram o mérito aí pra concluir nosso gol dessa forma. Mas é isso aí, agora descansar e começar a pensar agora assim na estreia. Dá, digamos, para colher pontos lá no Beira-Rio, não sei? Lógico, a gente está trabalhando para isso, né? Para chegar lá na quinta-feira, fazer um bom trabalho, procurar impor nosso em prática nosso trabalho, nosso jogo, para buscar pontos lá. Valeu, esse camisa 4, Léo D'Agostino e Renatinho. Beleza, vamos pegar com o capitão aqui, o Rafael Bonfim. Tem algum mic ligado aí na cabine, só desligar. Para poder falar um pouquinho sobre essa vitória, né? Importante, acho que acredito, antes da estreia, Bonfim, depois de dois empates, né? Sem gols aqui, onde o torcedor até estava começando a ficar um pouquinho preocupado. A derrota pro Novo Hamburgo também, lá fora de casa, mas o que dá para falar dessa vitória de 1-0 e agora já pensando na estreia contra o Inter daqui a uma semana? Acho que, primeiramente, é parabenizar o grupo pela dedicação, pela entrega do grupo nesse jogo. Jogo difícil, né? A gente que vem sendo cobrado porque a gente não vem fazendo os gols nos nossos jogos. Viemos de uma derrota contra o Novo Hamburgo. E essa vitória foi importantíssima para dar confiança para ti na quinta-feira encarar o Inter e fazer um grande jogo. Essa parceria com o Léo D'Agostino, quem dá para falar aí? Como é que tá esse entrosamento aí com o Léo? Ah, Léo, zagueiro de muita qualidade, acho que a gente tá bem entrosado ali. Léo é um zagueiro muito inteligente, a gente vem trabalhando dia a dia, eu já tô conhecendo ele mais com pouco tempo que a gente vem treinando, mas o que dá para falar é que a gente tá bem entrosado, a defesa ali, não só eu e Léo D'Agostino, como o Romano, o Felipe, a gente vem suportando bem nos jogos. Acho que não só nós, mas a equipe toda está de parabéns pelo resultado. E o futebol gaúcho, né? Se eu não estou enganando, a primeira aparição aqui no Rio Grande do Sul, enfim, como é que tá analisando esse teu início aqui no futebol gaúcho, que tem uma característica um pouquinho diferente, né? Verdade, é um futebol mais de força, né? Futebol de mais de primeira, segunda bola, mas já estou adaptado, eu venho de uma escola também do Paraná, que também é muito forte na parte física, e estou bastante adaptado. Beleza, obrigado. Agradeço ao capitão Rafael Bonfim. E agora é com vocês aí na cabine, meus queridos. Muito bem, nós vamos acabar a transmissão? Vai pegar a coletiva? Como é que é? Como é que funciona, Nato e Tita? Teremos entrevista coletiva ou não teremos? Como é que funciona aí? O Julinho vai dar ou não? Mas aí o registro aí com o Vini ou o Rica estão por aí, ainda só a resenha, a gente já vê por aqui e a gente já vai encerrar, meu querido. Fica tranquilo. Ah, tá certo. Só pra mim ter informação, quando eu não sabia o que ia acontecer. Mas, meu querido Vinícius Eutrac, com você então, essa impressão do Veranópolis aí pro Campeonato Gaúcho no amistoso de hoje.
É uma impressão confusa, né? Houve dois Veranópolis, um do primeiro tempo e o outro do segundo tempo. Esse do primeiro tempo mostrou um time bom, com toque de bola, com jogadas nas laterais, pelo meio, e que me convenceu. E no segundo tempo, daí já, eu não sei se é porque o pessoal está se preservando, já semana que vem já é a estreia do VEC lá no Beira-Rio contra o Internacional, então não marcou mais na frente, ficou esperando o adversário, a Avenida, tomou muitos ataques, obrigando com que o goleiro do Veranópolis, o Reinaldo, trabalhasse muito, fez inclusive defesas monumentais e salvou essa vitória do Veranópolis, porque a justiça seja feita. O arqueiro do Veranópolis fez no mínimo duas intervenções que sinceramente poderia ter decretado para cara de 2-1 ou 2-2 no caso do Veranópolis ter convertido seu pênalti, né, 2-2, mas enfim, mas não é jogo do campeonato ainda. Eu acredito muito no Veranópolis, acredito que esses jogadores, eles são consistentes, são jogadores que já jogaram aqui, que já mostraram seu valor, que mostraram seu valor também em outros clubes, tem experiência, e eu acho que o Veranópolis, inobstante hoje o segundo tempo ter sido fraco, vai fazer um bom campeonato, como todos os anos fez. Eu acho que a gente está bem encaminhado. Muito bem, Ricardinho, essa impressão aí do VEC nesse amistoso, essa vitória em frente ao Avenida 1-0. É, jogar em casa sem torcida é complicado, não tem aquela pressão, não tem aquele calor que faz o time jogar melhor. O fato de ser jogo de pré-temporada, jogo de preparação também, não tem aquele estímulo, à exceção daqueles jogadores que têm a tendência de ser reserva, que é o caso do Jair, pelo que foi dito, que ele tem a tendência de ser reserva do nosso Rodriguinho, é esse o nome dele, o emocionado amigo Rogerinho, amigo do Ferrugem, como diria o Tita. Fora isso, apareceu um centroavante que fez gol, jogou muito bem, deu alguns chutes, teve também o Bertotto que arriscou com a perna esquerda no primeiro tempo, então mostrou personalidade. O goleiro fez defesas muito difíceis. A defesa difícil, ela tem dois caráteres, né? O primeiro, que é a habilidade do goleiro, e a segunda é a displicência da defesa, que acaba permitindo ataques mais eficazes da equipe adversária. Então tem que ser revisto o sistema defensivo. Não é um ou outro jogador que está jogando mal na defesa, mas não está consistente, está abrindo espaços para que o adversário, e o de hoje no caso foi a Avenida, para fazer ataques, para chutar gol, para cabecear, para construir jogadas ofensivas em cima do Veranópolis. Então tem que ser reestudada a questão da defesa, do sistema defensivo como um todo. O ataque é questão de entrosamento, é jogo após jogo que vai aprimorando, porque os jogadores já demonstraram habilidade. A perspectiva, eu acho que é boa, de qualquer forma, independente de um insucesso no segundo tempo, que não teve aquela grande performance que todos nós esperávamos, mas de toda forma, os jogadores individualmente mostraram alguns valores que, com o entrosamento, com o passar das partidas, poderão ser aprimorados enquanto equipe, o que trará ao Veranópolis capacidade para ter performances superiores no decorrer do campeonato, Kid. Então, esse é o recado por hoje. Então, fica à vontade para fazer a fechadura do baile. Muito bem, né, cara? Tem os comentaristas de plantão com a repercussão aí desse jogo entre Veranópolis e Avenida no gramado aí, Tita, Nato. Vou chegar aqui no Wilson Roncato, o presidente aqui, o Wilson, falei com o Generoso antes do jogo, agora na finaleira do jogo, Wilson, bom tê-lo aqui com a gente. Eu pedi pro Wilson, o que você viu, já dá uma perspectiva do que vai ser o Veranópolis no Campeonato Gaúcho, na partida de hoje, nos amistosos que foram feitos aqui, hoje teve uma qualidade um pouco mais, jogadores individualmente aparecendo, mas no contexto geral, assim, o que o presidente pode dizer? Não, foi bom jogo, onde vimos aí o primeiro tempo do Veranópolis bom, bem superior, né? Tivemos uma pequena queda aí nos primeiros 10 minutos do segundo tempo, mas no geral tivemos um bom jogo. O Veranópolis se mostrou numa marcação forte, um toque de bola rápido, envolvente, né? Chegamos a 1-0, tivemos um bom desempenho, e eu, de uma forma geral, de um modo geral, gostei do
do Veranópolis, gostei da postura, gostei da marcação, do toque de bola. Eu acho que estamos prontos aí, estamos no caminho certo para começarmos de pé direito aí o campeonato, para fazermos uma boa história, mais um ano dentro do gauchão. Ah, apesar de começar com o pé direito, mas vai pegar os vermelhinhos lá no Beira-Rio, que é complicado, mas dá para fazer frente assim com esse time? Ah, dá, sempre sabendo que o Internacional é um multicampeão, joga em casa, seria utopia nós pensarmos, né, em favoritismo que não fosse favoritismo do Internacional, né? Obviamente que eles são os favoritos, mas o Veranópolis já demonstrou e já fez muitos bons jogos com a dupla Granal aqui e também em Porto Alegre. Então é com esse intuito, esse espírito que nós vamos para pelo menos um empate, sair de lá com pontos, né, para depois em casa, diante do nosso torcedor, tentarmos a cada vez somar mais pontos, porque sabemos que o campeonato curto, poucos jogos, são só 11 jogos, então temos que tentar sempre o máximo dentro da partida. Wilson, obrigado e boa sorte para todos nós. Obrigado a vocês que estão sempre trabalhando aí, dando força para o Veranópolis. Esperamos, contando com o torcedor, esperamos fazer mais uma vez um bom campeonato. Valeu, esse é o presidente Wilson Roncato, Kiji Sangari. Muito bem, tá aí o comentário do Tita, tá pegando a palavra do presidente Wilson. Temos mais quem? O Nato tá na escuta? Fala, meu guri. Como é que tá? Temos aí, vai pegar a palavra do Julinho, como é que é? É, vamos pegar a palavra do Julinho, acredito, né, Kid? Estamos aí aguardando ele subir somente. Para nós fazer um último registro aí. E era isso, eu acho, né, meu guri? Muito bem. Tá aí o Nato Sangalha aguardando os últimos registros. Não temos mais nenhum dirigente aí para pegar a palavra aí, enquanto esse meio tempo passa, ou como é que funciona aí? Faz o seguinte, Kid, enquanto isso, tu pega e dá uma repassada aos nossos apoiadores culturais aí, que eu acho que é muito importante, tá bom? Daí sobe o Julinho ali. E terminamos a extraviada. Eu daqui tô dizendo tchau, fui e até mais. Ah, tu tá vindo embora? Mas olha, com o Tita certeza, tá abandonando, tem que preparar, cara. Tem que preparar o cafofo, né, velho? Tita tá abandonando, achei que o Tita tava ainda aí, não, cara. Não, o ciático tá me atingindo, tia. Aqui, essa grama úmida aqui tá me deixando com o nervo, aquele desgraçado, aquele tendão lá que parece que tem um cipó enroscado na minha perna esquerda. Tchau, fui! Muito bem, deixa eu mandar um abraço pra galera em todos os Lanches Esplendor, no almoço, no jantar ou qualquer hora do dia, Lanches Esplendor, erva mate cristalina de Erechim para o mundo, erva mate cristalina, Bruno em tintas, cor e qualidade em tintas, Supermercado Frasul, cada vez mais perto de você. Bof Diesel, serviço garantido, viagem tranquila. Bellagio Estofados, imóveis personalizados, a receita para sua casa ficar linda. Anatura, solução amiga em transportes de pessoa. Açougue, o Costelão, pensou em churrasco, lembrou o Costelão. Voelma, construtora e incorporadora. Posto Perac, venha para o Posto Perac. Frutimar Varejo, todos os ingredientes para deixar seus pratos super saborosos. Construtelas, pensou em telas, lembrou Construtelas. Bempar, compromisso com a excelência em automação agroindustrial. E Ótica Visual, a ótica do Paulinho, são os nossos apoiadores do futebol 2018 aqui pela estúdio. É Gauchão 2018 agora, meu querido. Aliás, que interessante falar novamente, né, para quem nos acompanha no Facebook, que infelizmente a gente não vai podendo no Gauchão fazer essa transmissão bacana que a gente tá fazendo em vídeo, né, mostrar o jogo, né. É importante o pessoal saber, porque depois o pessoal vai xingar nós. Ah, fizeram os amistosos, não fizeram, não vão fazer o Gauchão. Ah, o direito de imagem do Veranópolis no Gauchão é da televisão, né, comprado pela RBS TV, e só eles podem transmitir, e o PFC, claro, né? Só eles podem transmitir, mesmo que ninguém esteja transmitindo, né, Kit? Então é bom deixar claro para o ouvinte já saber essa situação. Mas a gente vai, acredito que não no primeiro jogo, mas já na segunda transmissão, nós teremos as imagens dos bastidores da extraviada no Gauchão. Eu vou começar a vir fantasiado, né, cara? É, jogos, seria interessante, né? Cada jogo um tema diferente. Eu, né, acho que nós vamos ter que fazer isso, né, cada, cara, jogo um tema diferente, né? É interessante, vamos ter que pensar nisso. Acho que, né, nós vamos ter que fazer uma fantasia aí, montar uma estratégia para cada partida, né? É importante a gente ter agora que tem todo o viés comercial no visual, né? Então acho que a gente tem que partir para esse lado aí, e aí são coisas que podem aumentar aí o nosso valor, nosso capital, né? Até porque a partir de agora o direito de imagem direito começa de imagem, a valer, né? Exatamente, né? Agora tem o direito de imagem também. Imagina tudo sungão aí, meu. Não, mas é algo a ser pensado, né? É algo a ser pensado. Tudo pode acontecer a partir de agora pela Estúdio 87, né? Ou seja, a gente
transcende fronteiras. Nós ultrapassamos agora para uma galáxia diferente, né, cara? Se nós achávamos que... A galáxia da imagem. A galáxia da imagem, né? Que loucura! Se nós achávamos que entrávamos na casa de vocês só pelas ondas do rádio, agora nós estamos aí de todas as formas, todas as maneiras possíveis, né? Entrando na sua casa, você vai poder, além de nos ouvir, nos assistir. Em breve teremos a Estúdio 4D. Por que não? Você possa nos sentir. Um holograma? Nos tocar. O assento antes... vibratório da Estúdio. Né? Antes era pelo aurículo, agora vai ser pelo olho também. Claro, não, mas em breve você comprará a poltrona Estúdio. Azar. Sentando ali você pode se molhar, você pode suar, você pode ficar vibrar quente, conosco. Vibrar, ou seja, todos os sentimentos, né, cara? Por que não, né, Didi? Vamos ser pioneiros, né, cara? Somos pioneiros normalmente, né? Poltrona depois estúdio. Nós copiamos, mas somos pioneiros. Sim, mas somos pioneiros em tudo. Então vamos ser pioneiros na poltrona estúdio, né, cara? Imagina uma rádio que vai vender uma poltrona e que ali tu tem tudo. Tem uma tela, tu enxerga, tu ganha um óculos, claro, patrocinado pela Ótica Visual. Claro. Né? Vai ganhar um óculos de realidade virtual. Já pensou a realidade virtual? Por exemplo, o Tita agora, ele saiu do campo, nós filmamos ele acendendo um cigarrinho. Tu já pensou? Ele acende o cigarro, sai a fumaça do outro lado. Tu já imaginou o cheiro? Tu sente o cheiro? Tu sente o cheiro quando o Rica peita aqui na cabine. É interessante. Né? Cara, mas é um nojo. Tu sentiu o cuspe do Capelari quando ele come um pastel na cabine? Isso é aliás, algo o Capelari que... mandou um recado no nosso Facebook aí que ele não poderia estar no campo hoje porque ele estava namorando. Ah, né? Eu senti muito a não presença dele hoje. Deu pra sentir, né? Fez falta hoje. Eu senti muito a não presença dele mas hoje. Mas temos que perdoar, afinal ele estava namorando, ele tinha que namorar a Jéssica. Não, foi uma bela desculpa, né, cara? Exatamente. Uma bela desculpa para o nosso querido Gilmar Capelari, que não acompanhou a nossa transmissão de hoje. Ele tá namorando, né? Ah, o guri tá tentando de tudo, né? Ele tá apelando pra tudo que é lado, né, cara? Essa é a realidade do cidadão. Mas... vamos tentar buscar aqui informações do... A gente teve mais amistosos no dia de hoje, né? Se eu não me engano, foram 4 ou 5 amistosos com equipes que vão jogar o gauchão aí. E quase todo mundo, na verdade, que vai jogar a Série A do Campeonato Gaúcho fez amistosos hoje. Tem que buscar alguns resultados aí, né, cara? Eu tô tentando buscar aqui na minha internet, mas não tá muito legal não, né, cara? Sabe como é que é? Não tem aquele plano estúdio master, né? Eu tenho aquele outro plano que não é tão bom assim, né? E aí me complica. Posso até liberar a senha do Arles, se tu quiser. É. Mas não posso passar no ar, né? Ah, que triste. Então não quero. Vamos tentar buscar essa informação, então, dentro de instantes. A gente tenta buscar os resultados dos jogos de hoje também. Das equipes que disputaram outros amistosos aí pelo nosso estado, né? Muito bem. Lembrando que... Você tem certeza que vai ter coletiva? Eu tava... Das outras vezes não teve, hein? Eu ia dizer. Pelo que eu... Não sei. Essa é a realidade. Não sei o que pode acontecer, Didi. Só você pode nos informar no que é que pode acontecer na sequência. Eu posso informar, sim. Tá, então, por favor, vamos esperar o Nato Sangali ficar enrolando. Podia entrevistar o Tibira, né, cara? Bater um papo com o Tibira, aquela coisa toda, né, cara? Ou o Mala, que é um cara parceiro também, podia entrevistar o Mala. Parceiro da estúdio, inclusive. Vamos fazer uma conferência entre repórteres, né, cara? Tipo, Nato, Kleber e Mala, na estúdio. Batendo um papo falando sobre o jogo. Mas veja que interessante, todos eles têm um pezinho na estúdio, né? Todos. Isso é interessante, o Kleber vende os nossos apoios culturais, né? O Mala participa do Estúdio Esportes. Ou seja, todo mundo vive da estúdio no fundo. No fundo sim, bem no fundinho. Sabe, no fundo, inclusive eu tenho quase certeza absoluta que o Roberto Marangoni também adoraria trabalhar na estúdio, né, cara? Ele me confidenciou. É mesmo? Sim. Ele disse que tem uma inveja incrível aqui. Inclusive, ele disse que ele ficou muito triste aquela vez lá que chamaram o Lera pra fazer as... E não chamaram ele. E não chamaram ele. Que bárbaro. Triste. O Lera, por sinal, é 2 anos. Opa! Vamos lá, então. Vamos lá que tá o Julinho por aqui. Onde? Que eu não tô... Ah, agora tô vendo. Tá por aqui. Vamos lá, então. Vamos falar aqui com ele. Como é que ele viu esse último amistoso, né? Antes do primeiro jogo do campeonato, da estreia. Um jogo bem movimentado, né, Julinho? Acho que sim. Acho que foi uma partida movimentada, onde a proposta, né, de jogo nossa no primeiro tempo
acho que foi bem executada. A gente cria o gol de forma bem contundente, não é um gol achado, é um gol trabalhado, um gol projetado com uma ideia, né, de jogo. E a gente ainda tem algumas outras situações positivas, né? Vejo o Bertotto ainda um estrangeiro, né, dentro da equipe. Isso aí é normal, um jogador que chega, né, no praticamente aí ingressa, né, no ano 18, né, não chegou nem a jogar nem nada em dezembro. Então é um jogador que está entendendo qual é o processo do time, qual é o processo de bola parada, qual é o processo de rotação de jogo, de verticalidade, uma série de coisas assim que principalmente na posição dele, que é o coração do jogo, é muito ruim assim tu pegar o cara numa semana antes da estreia, né? Então, a gente vê assim, eu vejo jogadores como o Jair, o quanto ele cresceu ao longo dessas semanas. Eu vejo o Fabrício como cresceu, o D'Agostini, que a gente já conhecia, né, um jogador firme, mas vejo assim, por exemplo, hoje o Romano, até que enfim, fazendo um jogo seguro, um jogo maduro. Romano, que é um jogador que a gente sempre acreditou, mas estava fazendo jogos medianos, às vezes desconcentrados, né? O Felipe também veio num crescente, hoje nos estabelece um lado direito muito forte. O Juba, que hoje não teve no gramado, Eduardinho, a gente vê o crescimento do próprio Matheus, o garoto que faz o gol, né? A gente vê assim uma série de pequenas, né, pequenos crescimentos que são importantes, e nesse sentido é a minha lástima, a minha tristeza do Bertotto ter chego tão tarde, mas faz parte do futebol, eu tenho que entender isso. Aos poucos a gente vai colocando dentro do processo, né? E acho que por todos esses problemas, fazer o jogo sem o Juba, sem o Eduardo, né, fazer o jogo com o Bertotto estrangeiro, né, o próprio Wesley eu segurei porque queria ver o garoto, o Matheus jogar, o Rogerinho fora pelo problema particular dele. Então, pra gente que tem pouca peça, tu ter cinco, seis peças fora faz muita diferença, e por isso estou feliz. Acho que a gente fez um bom jogo, mesmo no segundo tempo, quando o Avenida cresce, que é natural, a equipe que quer empatar o jogo produz uns 15, 20 minutos melhores assim do que a gente. As situações que eles ainda tiveram foram situações de erros, pequenos erros nossos, que a gente conversa muito, né? Aquela bola do D'Agostini pro Rodrigo de costas, eu falo que zagueiro não joga com volante de costas, a não ser se for uma bola cantada, uma bola que ele esteja livre, que tu dê a bola para ele, cante que ele tá livre. Senão é lateralizando o jogo que jogam, então uma bola para centroavante, para outro. Em seguida eu vi aqui o D'Agostini dar um lançamento muito bom pro Matheus aqui. Então eu falei ali no vestiário para eles: vocês têm que entender que a gente, brincando, né, fazendo metáfora, mas a gente não é um carro zero, nós somos um carro de 5, 10 anos usado. Carro usado tem que estar tudo bem alinhado. Se não estiver alinhado, tu erra a curva, tu fura o pneu, o motor não liga. Então nós temos que entender que aí não pode errar, porque pequenos erros acabam pagando muito caro, um ponto, daqui a pouco situação de não classificar ou de rebaixar. E eu conheço, sou macaco velho no gauchão, sei bem que o gauchão, não só o gauchão, qualquer competição, mas eu vou mais fundo no gauchão, porque a gente aqui compete muito, né? Tu vê o Avenida bem montado pelo Maninho, um time muito, muito bem postado em campo, com saída rápida, com centroavante de ofício, com um meia que me agrada muito, que é o Diego Torres. Eu achei uma bela equipe a deles, muito difícil de ser batida. Então o detalhe vai fazer a diferença, e a gente tem que
Tá muito atento, tá sempre alertando, cobrando, tem que estar sempre jogando, concentração máxima. A gente toma um escanteio que eles batem, o Bertotto disputa a bola volta pro cobrador. Quando o Bertotto, que é o homem que ataca a bola, sai para ir lá no cara, ele cruza exatamente onde o Bertotto tinha que estar para cabecear. E ali a gente toma um cabeceio e quase toma um gol. Então é detalhe, pro público, o público vê o jogo, né? Não está preocupado com isso, nem deve estar, é momento de lazer deles. Mas a gente que é treinador, a gente sabe que aquela bola é um gol, se nós tomar é um gol nosso, não é um gol dos caras. Né? E então a gente está batendo nisso e vamos torcer que a gente consiga fazer um campeonato atento. Nosso início vai ser muito difícil, o pessoal vai ter que ter muita compreensão com a gente. Nós vamos fazer 6 jogos, 4 fora de casa. A gente tem uma equipe jovem, em alguns momentos a gente vê, né, o Thales, que é o cobrador, não estava no campo, o Romano, que é o segundo, não estava, o Felipe, que é o terceiro, não estava, e o William, que é um dos cobradores oficiais, também não estava. Os 4 cobradores de pênalti não estavam. O garoto pega a bola, eu até falei pro pessoal do banco, deixa ele bater, se ele pegou, ele está firme, deixa o garoto bater, está com a ânsia de querer fazer o gol, né, tem que tirar isso dele, é um menino, um grande menino, trabalhador, bom jogador, e a gente vai conversando com eles aos poucos, mas eu gostei do trabalho, acho que a gente foi contundente e merecia até o 2-0. Claro que o que mais importa nesse momento, acho que é a movimentação, enfim, as tuas escolhas para te analisar melhor, mas depois de 2 empates dentro de casa, 0-0 contra São Paulo e Caxias, a derrota pro Novo Hamburgo fora, tirando os jogos treinos contra equipes amadoras, dá para se dizer que é um certo alívio essa última apresentação antes da estreia, Julinho, com vitória? Bom, eu... treinador não tem alívio, sim, eu não trabalho muito com alívio, porque eu conheço, te digo assim, conheço bem o campeonato que eu jogo, sei bem o que eu já passei dentro de estadual, e eu não fico muito apegado, hoje até no intervalo ali, estava conversando com o Sananduva, né, com o Valdemar, que são meus homens de confiança, estava falando, o Thales podia voltar, fazer mais 15, 20 minutos, eu não vou arriscar perder o Thales para querer ganhar o jogo e mostrar para vocês ou para a torcida que a gente ganhou um jogo. O Caxias perdeu um amistoso agora em casa pro São José, entendeu? O alívio só vai dar quando acabar o gauchão e a gente vê que a gente tá na Série A ainda e tomara a Deus que a gente esteja entre os 8, né? Aí sim eu vou ter o alívio, o resto tudo não me afeta. Eu sou macaco velho, né, pra não dizer puta velha, no futebol e já passei por cada coisa. Eu fiz aqui em 2013, um segundo turno aqui no Veranópolis, que em 8 partidas tinha feito 4 pontos. Isso sim é confusão, né? E a gente vai fazer 6 jogos, cara. 6 jogos, 4 fora de casa. Então, o que a gente vai ter em casa é o time que ganhou do Caxias no Centenário hoje, o São José. Então, não tem batata, não tem jogo vencido, não tem jogo fácil. Todos os jogos vão ser muito difíceis, e inclusive para a dupla Grenal. A dupla Grenal também vai ter dificuldade nos seus jogos, vão ser jogos competitivos. A gente tem um certame muito forte, muito, muito competitivo, e eu acho que vitória, empate, às vezes ela é circunstancial. Eu me preocupo muito com a produção, porque a produção ela faz com que a sequência de jogos te dê um alento. Quando tu tem produção de jogo, tu tem time alinhado, tu fatalmente em um momento vai pontuar, tu não vai dar tudo errado num dia, tudo errado no outro, tudo errado numa hora, vai aparecer o trabalho, e é nisso que eu confio, por isso que eu tô contente. Ô Julinho, a gente percebeu um crescimento do Jair com a chegada do Bertotto. Eu gostaria que você falasse aqui para os ouvintes da 96. Eu acho que o Jair cresceu por uma série de atribuições. Eu acho que principalmente pelo entendimento, a parceria que ele tem feito com a gente na comissão técnica. Eu acho que o trabalho
que o Sananduva faz comigo no, na boca pequena, no dia a dia, né, pequenas ações do jogador de meio, tá sendo positivo. Acho que tem que ser ressaltado muito o trabalho do preparador físico, o Valdemar, ele fez um trabalho minucioso. O Jair chegou aqui sem nada, ele no primeiro amistoso que a gente fez com o Amador, ele não conseguiu fazer 20 minutos de jogo. Hoje ele é um jogador que faz um jogo pleno, com velocidade, até sobrando, e a gente vê o trabalho do preparador físico. Quando a gente vê o Jair, o Juba com 30 e poucos anos voando em campo, o Fabrício, a gente vê o D'Agostini, o Bonfim, o Felipe fazendo 40 metros toda hora. Então a gente tem um bom preparador físico, isso é importante. Mas eu acho que não é só o preparador físico, é o trabalho do Lelo, né, que faz transição, está junto com ele. A nossa comissão, o Marquinhos, treinador de goleiro também, a nossa comissão é muito madura, assim, é muito experiente, são pessoas que já rodaram muito e sabem o que estão fazendo. Eu acho que esses garotos, né, esses jogadores estão colhendo porque estão se entregando também. Então, o parabéns é para todos. Eu acho que o clube como um todo, né, a direção sempre tentando nos dar todo o aporte, até nas, pô, a gente teve essa situação do Rogério, poxa, a direção foi muito presente, foi muito, sabe, tratou os caras como um pai trataria, né, isso é importante, isso é positivo e é um alento pra gente poder também devolver pros caras. Eu falei, beleza, vamos ganhar o jogo hoje pros caras também, porque quando um atleta nosso erra, a gente fica meio embretado, porque parece que foi todos nós, né. Até falei com o meu parceiro, o Valdemar, eu falei, pô, o cara erra e eu tô com sentimento de culpa aqui. Vamos ganhar o jogo pros caras também, pros caras poderem ficar felizes também. Então foi bom a gente ter ganho e eu acho que o crescimento é de um todo. Beleza, agradeço aí ao Julinho Camargo, meu caro Kid, ouvintes, e acho que era isso, né, Kid? Voltaremos no Campeonato Gaúcho, meu guri. Até a próxima, valeu, tchau! Muito bem, galera, ficamos por aqui com a nossa super transmissão de hoje, voltamos aí no Campeonato Gaúcho, né? Semana que vem o VEC estreia no Gaúchão fora de casa contra o Internacional, e depois na sequência o VEC jogando em casa, você sabe, tem transmissão aqui pela Estúdio 87.7. Valeu, boa noite a todos, nos vemos por aí, tchau!